Tarde, bom dia, boa noite! Ué, Sejam mais uma vez bem-vindos ao Beyond the Cave. Que coisa linda! Coisa maravilhosa. Cara. Temos um convidado maravilhoso, especial. Temos nosso querido doutor Bruno Tegão, que veio nos ah. presentear com a sua oh. presença maravilhosa hoje. Oh, salva de Palma. Ah, garotão. Substituindo o Camarão e o Denis Xavier, que são dois preguiçosos. Mas antes de começar essa linda peleja, nós temos algumas obrigações, não é verdade, Caião? Vamos lá, galera. Segue a gente, arroba Cave PDC, Instagram. Nas melhores, melhores casas do ramo. No Instagram, você. Meu. A... Segue lá, dá o, o, o joinha. Dá um joinha, se puder recomendar a gente, mandar o vídeo, cara, foi você que me falou, né, Magui, que quando você encaminha, o negócio... É, é dá, dá, dá uma um, estimulada, né, dá na uma parada. Estimulada. Então, assim, cara, é. gostou do vídeo, encaminha pra galera, ajuda a gente lá. Isso, no Não Spotify antecipa... tem, que, tem que avaliar, tá bom? Quanto mais avalia, mais aparece pro pessoal, então, Vamos por favor, lá. façam essa função, vocês que gostam da gente, ajuda o papai, tá? Por favor, a gente agradece. E além do arroba B1DQPDC... Nós temos nosso querido. Apoia-se. Apoia-se, é. obrigado. apoia.se. Barra de b e y -D. Coisa linda, hein? R$20,00 por mês. R$20,00 por mês. O que, que ganha? cara. cara, aí, cara olha essa do Churchill, que animal, velho. Olha, a galera olha. já sabe aqui, mostra mas eu vou mostrar. Aí, que, se você não conhece a gente aqui, cara, olha essas camisetas que da hora. Mostra pra câmera, não ah, pra ali, mim, aqui, tá? Ó. Mostra pra ó, câmera ó. lá. Temos câmeras em todos os lugares. Lá aqui, não tem, cara. tem lá. Tem ó. aqui, ó. Lá, lá. <laughs> Mostrou, mostra ó, aí pra câmeras aí. Ganha uma dessas belas camisetas. Essa é a clássica ali. Entra no nosso grupo de WhatsApp ali, papo rolando, faz pergunta Convidado, sabe quem vem. Meu velho, 20 reais por mês, ajudem a gente. Quem não quiser, quem quiser só camiseta e não quiser apoiar, que é o famoso arrombado, vai lá no Tem reserva, uma lojinha lá, cara. Reserva, tem uma lojinha. Inc, e aquele. Você já acabou com o moletom ou você deixou mais um pouquinho? Não, tem moletom tem, lá, moletom lá. tem moletom. tem moletom? Tem camiseta feminina, masculina, regata. É. Meu, a porra toda, velho. Winston Churchill aqui, randy que nosso convidado gosta muito. Tem o Hayek também, que, putz um monstro sagrado toda a galera né meu amigo vamos fazer aquela coleção dos grandes dos grandes é, é, líderes de batalha grandes imperadores não, mas já tem alguns né temos ah, Temístocles, tá? Miltiades. Tá faltando alguns mas mas tem também tem lá Napoleão tem, Napoleão ainda não tem para todo gosto Napoleão a gente não gosta muito né meu arrombado também mas tudo bem a gente pode fazer para os caras que gostam estratégia estrategia. estratégia estratégia Napoleão... quem é que temos aqui hoje meu amigo falar em estratégia vamos falar né? em estratégia, estratégia que é o que a gente vai querer saber qual que é a estratégia temos o querido da Westfall, certo? Correto? Westfall. Westfall. Ah, alemão. Não, não que melhore muito. Westfall. Bonito, hein, cara. Advogado, professor, empreendedor, pós-graduado em direito empresarial, gestão de empresas, processo civil e prática criminal. Ele é suplente de deputado estadual em Santa Catarina, Santa Catarina, estado que eu amo demais, pelo querido Partido Novo, como ativista político atua no movimento liberal libertário desde 2014. Embaixador do Expresso Libertário e analista de formação política na Fundação Brasil Novo, que é. Do Partido Novo, certo? Exatamente. Muito obrigado, brother, por ter vindo aí conversar Muito com a gente. Muito boa noite. Boa noite. Porra, puta honra estar tá participando com vocês. Estava me sentindo assim na Polishop, vocês vendendo coisa pra caralho aqui. <risos> <risos> Mas acho que estou no lugar certo. É. Então. Cerveja e propaganda, é. é isso aí, né? É. Ah, é isso aí, cerveja é. propaganda e ideia. Tá <laughs> o, que, o que é melhor do que isso, né, bicho? <laughs> Cara, é... antes da gente ir especificamente pro pro nosso assunto, a gente sempre pergunta uma coisa para todos os convidados que vem aqui, relacionado com, com a nossa ideia, e já são 120 episódios falando de filosofia, de política, da vida, né? A gente sempre questiona, o que é uma vida boa, meu amigo? Para você, quando você ouvir isso, o que vem na tua cabeça? Eu sei que não é uma pergunta fácil. Não, realmente não. E, bicho, eu vou dar uma resposta bem clichê, tá? Que é você fazer o que você gosta, com quem você gosta, sem os outros encher o saco. Então, para mim, para mim tem muito a ver a vida boa e não tem ninguém te espinhando, ninguém te incomodando, ninguém te provocando, ninguém te tirando a tua paz, cara. Eu acho que eu virei libertário, liberal, gosto do movimento muito por causa dessa dessa minha identificação com ninguém enchendo o teu saco e o que a gente mais tem é alguém enchendo o saco. Então é, acho que normalmente o Estado. Normalmente eu eu mesmo virei liberal, libertário por ter perdido o sentido que eu perdi minha liberdade, né, cara? Que eu casei. <laughs> é, aí eu preciso porra fudeu. Eu, eu preciso estudar essa merda aí. É. Então, preciso encontrar as instituições é. de alguma maneira. E como é mais mais barato e mais sensato e contra o estado, de, contra foda. a esposa. É. Daí tem, tem <laughs> mais chance de êxito também. Né? Como você trouxe a esposa? Aí você me isso aqui. Tem uma ideia legal. Liberdade animal. Mas a liberdade não é a mesma coisa que a libertinagem. Opa, não. E, e quando as pessoas falam de libertarianismo, se confunde muito é, uma questão de anarquia com anomia, uma questão de você achar que o cara que é libertário ele ele está praticando uma certa libertinagem. O que, que você falaria para explicar isso? Deixa eu responder com uma pergunta. O que, que é liberdade? O que, que é liberdade? É. A liberdade é você poder Fazer aquilo desde que você não interfira no na vida do outro, não passe por cima do, do princípio da não agressão, por exemplo. É você fazer as coisas que, que você tem vontade, porém que você não agrida a propriedade ou a liberdade de outrem. Talvez. Eu, eu... Talvez isso é a liberdade de, né? Mas também tem a liberdade para. Então, que acho que é isso. Né? Tem a questão de liberdade para ter uma situação individual, liberdade sobre, sobre é, o seu tempo né? e a liberdade para ter uma postura, ainda que incoerente para a maior parte das pessoas, sem que te encham o saco. Né? Vai também, não? Eu estou com eles. Liberdade é. para mim é quando você não é, avança na. Na liberdade do próximo, né? Você... Eu, vou, eu vou dar uma definição para vocês, talvez ela faça sentido. Liberdade é tudo isso, mas não é só isso. Eu olharia o, o, o sentido de liberdade por outro ângulo. Liberdade é ausência de coerção. Sim, também. Você, você resume de maneira geral, a ausência... ah, eu posso fazer? Pode, você não pode ser coagido, você não pode coagir. Então liberdade é isso, é, tem muito mais a ver com a ausência de coerção do que necessariamente com o que você pode fazer e quando você fala ah mas o libertarianismo é, é a pregação da liberdade a gente que fala ah, então pode fazer tudo não isso aí não é liberdade cara é só porque você não compreende você até porque no Brasil a gente tem a gente sofre de um mal que é difícil você explicar água para o peixe né então assim como é que você vai explicar liberdade para o um brasileiro porque a gente não tem então a gente não, não tem essa percepção e liberdade é só isso é ausência de coerção porque todo mundo defende liberdade mas eu sou advogado. Se você falar, quem defende liberdade? Eu, constitucionalmente. Mas então vamos extinguir a tabela do OAB? o cu. Entende? <laughs> Entende? Ninguém quer. Não, é avultamento de honorários. Entendeu? Ah, vai, vai pro inferno. Entende? Então a liberdade no Brasil é só conveniente. E quando eu falo, ah, o cara, libertarianismo, anarquismo, cara, eu só defendo que você possa fazer o que você quiser sem ninguém, encher teu saco desde que você não prejudique ninguém. A ausência de coerção, só isso. E para mim isso aí define muita coisa. Quando eu comecei a entender liberdade por esse sentido daí você começa a bater uma chave né tá o que, que... isso aqui é importante para mim mas e para outro ah pode fumar maconha não maconha não por quê se eu quiser tomar gas... gasolina não consigo tomar daí ninguém me prende e daí o cara que toma um litro de uísque é muito pior do que o cara que fuma um baseado mas daí o litro de uísque pode e aí Daí você começa a se perguntar bastante coisa eu sobre tô, tô avançando tô falando de tá, bora capal tá é isso aí E... Por exemplo, eu, eu tenho um amigão meu assim que ele, com uns 18, 19 anos, ele chegou para mim e falou: Cara, eu acho que eu não gosto de mulher, cara. Daí eu disse: Bicho, azar o seu. Azar o seu, melhor para mim. <laughs> e daí ele ficou naquela: O que, que eu faço? Eu digo: Ué, faz teus testes em silêncio, vai que você se arrepende, né? <laughs> <laughs> oh, só não gosh. sai de né? <laughs> é, em silêncio aí beleza e daí eu também tenho um irmão que é são paulino então ah, tá, de... tá tão aí, junto tá tá, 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 parecido, tá. Né? tão junto então, tão junto daí eu comecei a perguntar tipo porra eu quando entrei na faculdade achei que o problema do mundo era puta viado e drogado né e eu ia dizer, agora eu tenho certeza, Não, eu... <laughs> não, não, eu percebi que esses caras não enchem saco de ninguém. O problema não é a puta o viado o drogado, o problema é aquele outro filho da puta que fode a puta pra, é esse, pra, pra, pra é, se pra... favorecer, cara. É o um moralista. É o um moralista. É, um moralista. É. é o cara que ele, ele não tem problema nenhum em foder você se ele for ganhar. Entere? E sim, deve sim. ser olha assim, porra, mas esse cara não usa droga. <laughs> eu sou, eu tenho, tenho especialização em pós-criminal e eu atuo na esfera criminal. E eu vejo muito evangélico que, tipo assim, surra o filho porque ele é viado. Mas surra tipo as ganhas, sabe? Não é tipo dar um tapa. O cara arrebenta, o filho tira de casa. Todo cliente meu é preso, vira crente. Né? Que eu pô. digo, pô, eu digo, cara, de Jesus deu livre-arbítrio, não salvo conduta. Né? <laughs> Troca aí, meu eu, velho. Não confunde o negócio. Eu confunde, é. Então, voltando na, na questão original sobre liberdade, justamente isso, aí você começa a dizer, cara, mas tá, eu não gosto disso, mas se tu gosta, cada um tem. O que, que eu tenho a ver com essa porra, né? E a gente tem essa maneira. não, mas se eu, se eu tomo cerveja, você não pode tomar vodka. Vote dá para proibir. Mas esse moralismo ele não destrói é, hierarquias necessárias para a organização social. No sentido de esse cara existe alguma, de alguma maneira, o uso da violência pelo Estado. Independente, não quero, é, não quero é, entrar aqui nas, no que, no papel do Estado e em cada coisa, uhum. mas Vamos partir do pressuposto que existe uma ação é, coercitiva que é necessária para você viver em comunidade. Inclusive, por exemplo, é, garantido, garantindo propriedade privada. por exemplo. Tá? É, é, que, como é que é que esse é o conceito de Rousseau, né, cara? Não, Eu sim, discordo para cacete. Não, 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 mas é assim. É, Vamos partir do pressuposto que a gente não pode apagar isso con conceitualmente sim, sim, sim. e que a gente está reduzindo o Estado ao, ao, seu, ao seu mínimo dano comum ali, certo? É, como é que, que é, isso precisa vão partir do pressuposto que você precisa para você viver em sociedade? Como que isso pode ser adjudicado? como é que isso pode ser controlado? como é que, como é que essa participação é, pode, você pode fiscalizar esse estado sem ter esta figura moralista que está cagando a interpretação dessa função, social de viver, em, de, de, de funcionamento da comunidade. Não entendi porra nenhuma. <laughs> Cara, é assim ó. Como que você dá poder pro Estado sem fuder o indivíduo? E como você... que o moralista caga isso daí, essa essa relação? Que, que ele considera normal. Isso. Cara, eu vou eu, eu vou dar uma viajada tipo assim. Vocês gostam de história? Assim, um, Sim. Um, umas historinha. Esse conceito do Rousseau, de que ah, o homem abre mão de parcial de sua liberdade para poder ver sua... isso aí ele ele olhou para trás e cagou esse conceito, mas isso não aconteceu tecnicamente. Vocês conhecem o conceito do Oppenheimer sobre criação de estado? Cara, sim, para quem assistir, é uma coisa que eu acho puta interessante que as pessoas se reuniram em grupos porque era mais fácil você matar um urso em quatro do que sozinho. E alguém podia descansar, os outros ficam de guarda, então era mais fácil. Naturalmente existem grupos muito obrigado, Bodeguera. E existem grupos mais pacíficos e grupos mais violentos. O grupo violento, ele vinha e fudia o grupo pacífico. Naturalmente, isso sempre aconteceu. Você gera riqueza através ou de produção ou de espoliação. Ou um ou outro. Então, o grupo pacífico fazia, o grupo fia da puta vinha e fudia todo mundo. Então, vamos dizer lá, tinha o grupo de camponeses, daí aparecia o grupo de, de viking lá. E os vikings vinham, estuprava todo mundo, fudiam todo mundo, queimava tudo, pegava a produção e embora. Fazia isso reiteradamente. Daí numa dessas, chegaram lá os vikings, o Ragnar chegou lá e tava o camponezinho com a bandeira branca diz oh, Ragnar, dá uma segurada. Em vez de você vir aqui estuprar todo mundo, fuder tudo, quebrar os negócios, tacar fogo, levar tudo nossa nossa produção, faz assim, leva só 30% da nossa produção. Não queima nada. Não morre ninguém dos teus, não morre ninguém dos meus. Estupra só aquelas gordas. Tipo, tá, tá tudo certo. <laughs> entende E... Todo mundo sai ganhando. E o Ragnar disse: é, Pode ser, né? O que, que eu vou perder? É. Eu nem gosto de se, se ela não for, fe... Desde que ela não seja feminista. Se ela, se ela tiver o suvaco limpo. limpo, nós vamos. <laughs> tá valendo. Toma banho. E. É, também nem precisa. É, né? Você, você é, tá cara. muito é, criterioso. Cara. Aí, beleza. Daí você <laughs> chega no, no próximo momento, o Ragnar começa a ganhar dinheiro com espoliação do fudido lá. Daí o Ragnar chega e ele enche o saco, desliga, manda um zap pro camponês camponês. Faz assim, traz essa porra aqui para mim que eu estou com preguiça de buscar. cara. E se eu não trouxer, eu vou aí, vou matar tudo, estuprar, todo mundo, prato do mundo, com fogo todo mundo. Eu dizer, oh, deixa para mim, eu vou levar esse tributo aí, tá tudo certo. E daí leva o tributo lá para Ragnar. Daí isso começa a misturar as regiões região do, do Ragnarco, do camponês, beleza? E as coisas começam a acontecer. Daí o camponês manda um zap para Ragnar, viu? Você não tá vindo matar nós, mas estamos com um problema. Tem uns parentes deu rondando aqui. Esse os caras estão afim de vir aqui estuprar todo mundo, que você vai perder a tua teta, que todo ano você vem pega um pouquinho não vai ter. Ou você protege a gente ou vai, ou vai dar errado. Daí o Ragnar, não, verdade, vou pôr uns guardas aí para controlar, para cuidar dessa porra toda. Coloca os guardinhas lá, começa a controlar. E naturalmente o que acontece na história da humanidade é que as pessoas fornicam, né? deus <laughs> você pega o guarda e a camponesa e eles têm um filho. E deu o filho desse casal tem casa com a filha de outro guarda e outra camponesa. E daí eles têm um neto, daí você chega pro o netinho e fala: O oh, que, que você acha do agressor? Ele fala: Que é agressor? Se tem, tem meu avô e minha avó. Então, qual que é o grande ponto? Daí você começa a entender que isso é legítimo, que você paga. Então, você dizer: Porra, sério que você não vai dar a tua parte da, da contribuição aqui? Você quer que o filho do outro morra de fome? Você quer que os Vicky. Você não vai dar a tua parte? Os caras vão pular que vão matar todo mundo que são é um pau no cu? Sério que você não quer participar? Então as crianças vão ser analfabetas por causa de você? Você joga aquela cultura altruísta que a gente fala muito, porra, tem que pensar nos outros, o estado ele é legítimo, de fato, eu preciso do estado para poder ter as coisas e proteção. Daí você começa a aceitar essa ideia. Daí quando você começa a se favorecer dessa ideia, você começa a defender essa ideia. E aí que é o moralista. O moralista de maneira geral, ele pensa: "Como é que eu ganho com essa porra?" Falei isso, quase apanhei na época, quando tinha as movimentações nos quartéis e coisas e tal eu digo, olha, se tu chegar para grande parte dessa galera oferecer um carguinho, 90% por abandona, abandona o negócio não opa então nós não temos ali uma convicção né? nós temos uma reina estamos um, um, é. né? só achando ruim porque a gente não está participando e eu entendo que o moralista e todos os outros envolvidos eles entram nessa pira cara tipo quando eu saí da campanha eu entrei na campanha realmente pensando assim porra, vou mudar o Brasil cara Vou, vou levar levar minha ideia para frente vou... por mais que minha, minha votação tenha sido relevante tenha um certo destaque é aquele ditado não sabia que era impossível foi lá e soube né <risos> <risos> Exato. mas assim mas o, o, o moralista precisa de, de, desse, desse arcabouço russoniano para poder vender essa ideia e, ou você acha que você acha que isso é possível ser é... É, destruído de alguma maneira? Como é que você reduz isso? Não, vamos lá. Para mim, o moralista, de maneira geral, ele precisa de algum argumento. Entende? É, ele não é moralista por convicção. Ele, não, a, a minha. Assim, ó tava o negócio da campanha: o que, que é? Eu, eu achava que o brasileiro ele era um fudido que estava sendo arrebentado por um bando de filha da puta. Mas a convicção que eu tenho hoje é que a gente mora tipo numa ilha pirata, entendeu? Aquele cara que tá fudido, se ele tiver a chance de botar na tua espinha, ele também coloca. É um gangster. Ele, ele em é, um, é um gangster em potencial. Ele é um pirata também. Ele só tá meio desnutrido. Mas se ele puder te botar na espinha, ele vai pôr. Daí eu comecei a perceber isso. Cara, de maneira geral, as pessoas elas reclamam, mas se elas puderem se favorecer, elas se favorecem. Então, opa, nós não estamos defendendo ninguém de ninguém. Só existe um grupo mais forte e um grupo mais fraco. Daí quando você começa a ter essa percepção, eu já não acredito em moralista. Por quê? Porque o moralista, hoje ele vai defender a pauta A, e depois a pauta B, e, e, e tanto faz. A Você pauta. não acredita na ação é. política do moralista, é isso? Isso, em hipótese nenhuma. Entendi. Para mim não existe o moralismo dele, existe a conveniência. Uhum. É, que, é, é tipo um sindicalismo geral, assim, é, para todo mundo. Todo, isso, é, to, todo mundo busca só olhar para o seu lado, não tem como... E foda-se, é, o cara não está preocupado... Pela própria razão do estado de ser, teoricamente, pelo que foi criado, que seria pelo bem comum, uhum. esse bem comum, teoricamente, não existe. Foda-se. Isso, Isso no... Na eu... prática, a teoria é outra. Ah, viu? A Ayn Rand fala. Eu sou bem fãzão. O Dennis que foi essa pra vocês? Da... Que eu era fãzão da Ayn Rand? Uhum. Não? Eu imaginei, né? Eu vi, eu vi lá Express Libertário, Libertário. É, eu, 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 eu gosto muito da ideia. Quando a Ayn Rand, na virtude do egoísmo, ela fala assim: todo mundo é egoísta todo mundo é as pessoas disfarçam isso porque as pessoas têm medo dessa palavra mas no cerne se a pessoa ela sempre vai pensar nela e a justificativa é sempre para ela porque a gente acha feio não eu eu tô vindo aqui no podcast para ajudar os piar né? ajudar os piadas caralho eu acho massa eu gosto e para mim vai ser legal mas a gente disfarça isso diz, não eu vou fazer isso pelo movimento não é para mim porque o movimento me favorece entendeu eu quero que o movimento cresça para minha vida ser melhor então sempre se você reduzir isso Sempre é uma atitude egoísta, sempre, sempre. Isso que a gente disfarça. É só isso. E o moralista, ele faz de conta que isso não existe. Pode pegar qualquer atitude, qualquer atitude, de qualquer coisa. Nenhum de vocês está fazendo o podcast porque é para a sociedade. Não é porque é importante para vocês. Sim. Sim. Vocês têm essa percepção de que é bom. E daí você faz. E naturalmente, a, o meu egoísmo com o teu egoísmo, a gente vai caminhar para o mesmo lado, cada um pensando em si. Mas, sem, dúvida, sem mas, dúvida, Mas as ações elas convergem. Mas uma, uma coisa que é importante, é o seguinte: o homem é um ser gregário, né? E ele precisa de parceiros. Hum. É por isso que eu preciso falar do nosso querido parceiro, <laughs> que é a nossa Rio <laughs> Claro ah, Investimentos, é. cara. É bem, é, se a gente conheceu o pessoal da, da Rio Claro já há um bom tempo, cara. A gente tem uma baita sinergia com os caras. A gente formou uma puta parceria bacana aqui no Olha, Beyond eu, the Cave. Eu conheço esses caras, bicho. Lá, lá no Sul já ouvi falar dessa... É mesmo? É. Porque sim, sim. Ele, eles são de Brasília, pra você ter uma ideia. É, Só que eles estão atuando no então. Brasil inteiro, tá? É uma gestora de investimentos independente. Eles não têm conflitos de interesse, não recebem comissionamento sobre produtos nenhum, o que é uma coisa muito diferente, tá? E para quem é ouvinte do do Beyond the Cave, a gente tem uma avaliação gratuita da carteira, um primeiro encontro que é extremamente bacana, que basta preencher os dados é, no link da descrição, que é lá na www.rioclaro.com.br/btc. Que meu, eles tem uma equipe com vários planejadores financeiros de diferentes tipos de área e eles entram em contato, meu. E essa primeira conversa é sensacional, então fica a dica para todo mundo, www.rioclaro.com.br BTC, beleza? Eu tinha que fazer? Excelente. É, não, aproveitar porque o ser humano é um eu acho Eu entendo, eu entendo, Essa, bem, essa, essa aí foi muito é. boa. É, gostei, Porra, só, caralho, cara, cara, é, fez é, medicina é, de é, é, Nossa. É, mas, cara... o pique eu, da Globo. É, mas a gente teve uma, uma... A gente recebeu aqui o Thales Gomes e a gente falou muito disso da... Foi mesmo. Da ideia da in-range, é, do egoísmo racional, que é isso que você está falando. E, e ele, ele trouxe para a gente o Paulo Guedes, que deixou bilhões na mesa para poder assumir o governo nananã, e entrar. E aí a gente até questionou, mas, cara, o quanto isso é um egoísmo racional? Ah, porque ele queria... Qual foi a palavra que ele usou? Honra, honra glória. É. Mas a honra, a glória, ela é reconhecida pelos outros. Não é reconhecido... Não está é, não, não dentro de você. Né? Então, isso... Acho que perde um pouco da ideia do egoísmo racional. Eu vejo que não, porque assim, ó, é justamente quando a gente fala egoísmo racional, não é que você tem que fazer algo só para você. Então não, sim. Né? Então, se para ele é importante o reconhecimento, a, a, o conceito dela é justamente ele, ela, ele pode ter uma atitude que em tese é altruísta, mas porque aquilo é importante para ele. O grande ponto é o o start disso. É a ação Eu, humana. É, é isso, é o estado né? que, É gente, ele poder fazer Poder isso. fazer, porque isso é importante para ele, entendeu? Tem nego que faz caridade para cacete. Ah, mas é pelos outros. Não, porque ele se sente bem. Entendeu? No, no final das contas, é porque ele se sente. Se ele não se sentisse, ele não faria. Então, a, o, o conceito do egoísmo racional da Rand é nesse ponto. Mas Guedes... Você não acha que é um conceito muito sutil para você vender isso como ideia política? Estou assim, tô, tô perguntando numa boa, porque. Claro. Cara, é, veja, é, tudo bem, quando você lê do inglês, isso pode você pode né, uhum. entender. Ou se você tem uma formação política, você, você consegue fazer essa, essa, essa diferenciação. Mas é difícil você é, dar esse tipo de, de, de diferença. É, de ação política e de ação humana, de li comunicar liberdade e liber liberdade de ação. não comunica. Eu, é, por, eu por exemplo, Sim. em campanha, eu, falando de política, eu não falo, não, não ataco esse assunto. Não tem como. Você não ensina álgebra para uma criança de três anos. Você ensina os números. Depois você ensina mais e menos. Depois multiplicação e divisão. Aí depois você evolui. Conhece o conceito de janela de Overton, né? Sim. Então, é, é basicamente isso. O, o que a gente tem feito, agora eu vou fazer o meu jabá. Ah, que a gente, tá né? Temos que fechar. A a, arrasta pra cima. <risos> <risos> o, o, o que a gente tá conversando muito ali na fundação é justamente isso. Por que, que as pessoas não compram o liberalismo? Por que, que. Porra, indiscutivelmente, falando assim, fatos, evidências. Tética, que, né ética liberal. Por, por que, que as pessoas não compram isso? Entende? Porque a comunicação nossa, em muitos momentos, a gente falha. Sabe, o candidato do novo, por exemplo, que. É o único partido de direita, só faz arranjar uma treta agora. Ah, é, não, a gente, brin não é brincadeira, tem o PCO também. <laughs> Verdade, concordo tá pra melhor, caralho com O está melhor que o Novo em vários momentos. Muito melhor. O Novo já errou muito, mas o Novo está melhorando, está amadurecendo. Nós descobrimos que tem que tirar o sapatinho e botar a botina, tá ligado? <laughs> é, isso, é isso, Então, assim, quando você chega lá com o candidato Novo, que normalmente ele é muito técnico, o Novo tem os melhores candidatos que nunca são eleitos. É, verdade, é incrível, né? É verdade. Tem algum problema de comunicação. É, cara, não adianta a gente ser... É só você ser honesto com você mesmo. Cara, se eu tenho a melhor ideia, o melhor projeto, que é testado no mundo, funcionou, e ninguém compra, o problema sou eu. E que eu não estou sabendo passar <laughs> isso para frente. Sem falar na sustentabilidade, né? Que larga meu um monte de cara genial, que estava na última eleição, você fala, não, não acredito. É isso, aí. É, isso aí. Mas, é isso aí. Mas, Dada, você não acha que isso tem a ver um pouco com questão Brasil? Que as pessoas... Não vê a liberdade como principal na política e vê a questão de direitos do um Estado babá? É difícil você mudar essa mentalidade? Bicho, eu, eu penso assim: quando você fala com o um cidadão, tem várias maneiras de chamar o cara de, de feio. Não tem Pô, bicho, mexe, um teu cabelo ali o cara vai ficar melhor para trás. Você diz, pô, teu cabelo é uma bosta. Nós estamos falando a mesma coisa, só que é a maneira que comunica. O candidato novo ele chega na, no Zezinho da mercearia e fala: Ô seu Zezinho. Estou vilipendiando o erário público. É, sim. Ele fala, tua mãe? É, não, pode crer. <laughs> Fora o economiquês, né? Não, ele não funciona, cara. Não Até liga, f... né? Todas essas falácias que nossos políticos falam, são interloques para acalentar bovinos. Os caras, ah, vá tomar no cu. Tem ninguém entende essa porra. O problema está assim, a ideia é boa, só que ela é contraintuitiva, no sentido de que o FGTS é bom ou é ruim? É bom. salário mínimo é bom ou é ruim? É bom. Por quê? Porque... Cara, nós estamos falando de emoção. Sim. Emocional. Eu trabalhei é fatos é, total, né? Logo. É, é. é isso, cara. Isso é foda. Não, a gente é sempre que questiona aqui, cara, como que a gente cria uma estética de direita que seja palatável e que a gente consiga Primeiro, comunicar. Você para Porque de falar palatável. Primeira coisa. É, não é. é. é que como você tem, tem grau superior, você não entende. E meus, nossos ouvintes também. É... O rosto do Bjorn é altamente discriminatório. Ele. Mas é verdade, cara, como que a gente cria uma estética de direita? A gente sempre perguntou isso. Cara, eu, você pega a, es a esquerda, meu velho? Os caras dominam. Não, são fodão. São fodão na estética. Não, não. E nas pautas, também. Tá? É. Eles dominam. Ele nas sabe pautas. vender essa porra, Até cara, aquela figurinha, vender. até aquela figurinha do, do Lula, um enfiando o dedo no cu do outro, que estão tá um atrás dele, já viu essa figurinha? Sim, sim, sim. Até ela é bonita. <laughs> Alto os cu, né? É. <laughs> sabe o que? Vou, vou, vou falar a coisa que nós estamos falando na fundação, porque ju justamente. Acho que a minha vinda aqui para São Paulo é nesse sentido. Como é que a gente vende? O novo, eu fiz esse raciocínio com a Thaís, que é a minha, minha chefe, que é a, a mulher que toca educação, fodona. Não sei se vocês conhecem a Thaís. Porra, puta... Fala para ela vir aqui conversar com a gente, porra. Pô. Não, vou, já, já fica a dica que a Thaís é massa. E a gente estava conversando ontem e eu fiz o um seguinte raciocínio e ela concordou comigo. O novo, ele montou um partido baseado em compliance, em todas as melhores práticas de gestão. O que, que faltou? E daí eu falei, Thaís, por que, que falta? Quem tem o melhor financeiro, o melhor RH, o melhor departamento pessoal, as melhores métricas, controles, nós não temos um comercial. Uhum. Não sabemos vender. Entende? Historicamente, você tem que pegar o vendedor, ele tem que xingar o cara do financeiro, o cara do financeiro, você é burro, tá vendendo abaixo do preço, caralho! Tomando tá no culto, fazendo ação mesmo. Estamos vendendo. Tamo... Cara, tem que ter essa confusão, essa briga entre o cara do financeiro e do comercial. E do pessoal do novo é todo mundo financeiro. Sim. <laughs> Entendeu? Sim. Sim. ninguém Sim. briga. E todo Sim. mundo fala: não, de fato, tá temos que pensar aqui, como é que vamos levar bastiar. Cara, foda-se, Foda-se, foda foda é, é isso que está faltando. O que, nós, o que eu tô vindo para cá é, é. Porra, eu trabalhei com supermercado, com o salão de beleza. Eu ia fazer esse adendo. É, quando eu era. Você trabalhou com, com o salão, salão de beleza? Eu vendia produtos cosméticos para salão de beleza. E não me... deu jeito? Não. <risos> <risos> era, era só de cabelo, <laughs> o cabelo <risos> caiu. <risos> Piadinha, piadinha. Foi tá. ruim. Tudo bem. E aqui, meu irmão São Paulino. Ah, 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 ah é. empreendeu na área, né? Isso, é. isso. Empresa eu conheço, familiar. Eu conheço por dentro. É, empresa familiar. E o, Ai, Cara, cara olha, olha a merda. Você vai no salão de beleza, a venda é emocional. Totalmente emocional. Tipo, se você não chegar para mulher, olha só, a minha tinta é 8% mais barata do que a tinta de outra marca. Ah. Fudeu. A mulher não sabe, ela não, ela não, se importa, não é o dia a dia é dela. O dia dela o que, que é? É beleza, é, é saber estética. É isso que é importante para ela. Daí você chega e fala assim: "Olha o brilho que dá a minha tinta". É diferente. Sim. Porque aquele é o valor que ela percebe. Justo. Entende? Já quando eu fui lidar com o um supermercado, era outra pegada. Chegava: "Ó, oh, o meu a minha conserva, ela tem 10% de desconto". Tá, mas o do teu concorrente tem 12. Ali já é mais numérico. Opa! Um interpreta de maneira racional, outro interpreta de maneira emocional. Existe um público que interpreta de maneira racional? Óbvio. Vocês, Vocês vão parar que tá. O que esse animal tá falando? Ah, cara, você vai fazer conta, você vai analisar. O cara com curso superior, pessoal do Beyond, que, que escuta aqui? É o pessoal, os ouvintes. Os ouvintes aqui é um pessoal. Ah, claro! Que, ele entende o vilipendiar do horário público, entendeu? <laughs> Mas o Zezinho não, cara que escuta Justo. o Monark, tá fumando maconha, ele tá pensando. <laughs> Vili <Willy risos> quem? Vili quem? Um de cadáver. É. <laughs> então, não... <laughs> então, sim, sim, entende? O caminho da gente só aprendeu a falar com o um cara que. que O que que é um cara que é complexo. Sim, sim, sim. Mas a gente não sabe vender no emocional. Porque se tu chegar pro Zezinho e falar assim, Ô, Zezinho, tá difícil, né? Ele vai dizer, tá? Então, não, cara, eu ia... vou falar a linguagem do novo. Isso que você está falando é uma função do PMO, né? Então, é o Project Management Então, assim... Cara, eu sou é, Nervaldo é, S, né? Não, não chegou a de projeto. É, é, ger... ah. Então, assim, ó, é a percepção de valor. Como é que você... Ah, impre... Como? <laughs> para adequar para o interior de Santa ah, Catarina, né? Eu... Como é que você faz é, o cara perceber valor no que você está fazendo, né? Então é, é isso. Mas como é que você é, detecta isso? O cara que você, ele precisa perceber valor no que você vai vender. Sim. A gente estava falando de comercial. Sim, perfeito. Então você, perfeito. assim, como é que você, como é que você ensina, né, o, é, eu vou as pessoas a conversarem sobre isso com a pessoa para ela poder perceber, no estilo Steven Jobs. Assim. Não, legal, baita pergunta. Daí eu vou te deixar um link para você se inscrever no nosso curso, custa 390 reais. É <laughs> tá... parceiro do Beyond Cave. Você é filiado novo ou não? Eu sou. Deixei Quer dizer, de eu, ser. Eu, eu também. Deixei de é, ser. Também. Agora eu, eu vocês era... vão ter que pagar a é de graça. Ah, é. Nossa, viu? Oh, três, Se fuderam. Três que deixaram de ser ainda é? Então volta. Ah. Porque assim, ó... Ocuro, Mas é. eu tava na Kombi, hein? Da última eleição. Eu também. Fazendo a dancinha ah, lá. Primeiro também. turno, tava lá, votei lá. Mas sabe lá. o que eu acho mesmo? Eu acho que o que ele tá falando, que, que pelo menos vem na minha cabeça, nós, liberais, conservadores... Uma direita, libertário, não é? libertário. Faz. É a mesma coisa, né? Muda aqui, ó. É, nós, é, estamos aqui, os que odeiam o nós estamos aqui Estado. É, nós né? concordamos 90%. 90%. É, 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 nós mesmos temos preguiça várias vezes de conversar com aqueles que a gente assume que não entendem as coisas que a gente teoricamente sabe e, e que não... fomos buscar no Nós mesmos temos que mudar nossa própria atitude para conseguir. É Por quê? Porque a gente lá. é egoísta, velho. Não, sim, também. Não, eu vou, não, vou dar dois passos por tais, porque para nós é mais vantajoso estar no nosso negócio, estar no nosso brick, fazendo as nossas correrias, ficando com a nossa família. Cara, tô, eu devo, agora eu vou fazer o link com o negócio do Guiza é por isso. Daí algumas pessoas, elas começam a despertar assim, porra, na verdade, no curto prazo, isso não, não faz bem para mim, no longo prazo vai fazer, daí o cara começa a se envolver. É o que vocês estão fazendo aqui, abrindo mente das pessoas, tipo, conversando, isso aqui não... Não é um negócio que vai resolver em três meses. Não. Mas conta do curto. fala que eu fiquei interessado. 390 reais por do... mês, e aí, o que, que faz aí? Não, não vou contar, né? Ah. É, <laughs> tá comigo, porra, mas você não quer vender? a, porra. a escassez, a escassez. É. Tem dois escassez. minutos pra entrar no link, né? <laughs> trabalhando a escassez, garotinho. Eu vou, vou comentar com você no meu tempo de supermercado. Uma vez eu cheguei com um vendedor, ele chegou para mim, eu, eu fazia a supervisão da área lá, ele falou: cara, tem um cliente meu que não tem Cristo que faça comprar de mim. Mas, por que, será, bicho? Se for essa solução ficar, não me dá nem abertura pra, pra começar. Então vamos lá tentar ver qual que é. Chegamos lá, eu disse, ô oh, Flano, tudo bom, tudo bom? E aí, jogando a seleção ontem, né, cara? Disse, uh -huh. Pois é, mole, final de semana, assisti o jogo do Vasco, Flamengo, não sei o quê, Corinthians, roubando os... é, Me perdi, me perdi. Me perdi. Aí, a gente vai ter que é, vai, cair, vai cair a energia vai aqui no, no, no podcast. Vai é? dar ruim. É brincadeira. Todo corintiano. É meu, é, é meu cliente, eu sou vasco. Puta que pariu. <laughs> cara, eu sou vascaíno do novo, cara, né? Cara, que negócio de se foder. Cara. Eterno vice, malandro. Puta que pariu. Gaysass do Corinthians. Mano. Mas tudo bem, vamos lá. Esquece futebol. E mano. o primeiro rebaixamento do Corinthians foi o Vasco que cravou, né? Ah, catacoquinho. Foi, <laughs> foi o Grêmio. Foi o Grêmio. Daí, eu tava lá conversando com o cara e ele... Não, porque daí tem o jogo, né? Você viu? nosso golaço. do falando de tal. Você viu, cara? Uhum. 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 E cara, tinha uma foto, bicho, do tamanho do Denis, assim, mais ou menos, sabe? <laughs> ou seja, numa foto fresca. <risos> <risos> e, cara, dois metros de foto, o cara segurando um peixe, cara. E daí eu peguei <laughs> leio, a grampa <grande risos> <falou> assim, <laughs> assim. mano, e a pescaria? assim, onde é que essa foto é no Mato Grosso? E daí o cara olhou. Aham, assim, eu peguei um. Daí o cara começou a falar. Peguei um barco, fui lá, fiquei uma semana, começou a falar, ah, meu sou eu costumo ir pro Pantanal. Eu não entendo porra nenhuma de pescaria, homem, se me der. É, vocês gostam de vara ou não? Não. <laughs> é que o que Denis que não, é que o é, não é, tá é, aí. É, é. é São Paulino, né? E depois, né? Depois é Petreta, né? É, é. Gosto mais de Andrés. Quer, quer, de de quer descobrir quem é o viado? Pergunta, pergunta a especialidade de cada um. Aí, que, que, qual que é a tua especialidade? Eu sou ginecologista e obstetra. Cardiologista e intensivista. Dermatologista. <risos> <risos> Certeza que é obstetra, né? <risos> <risos> obstetra corintiana, é, pô. É. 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 Ah, faz só o <laughs> bolo, são um pequeno Cara... bolo segue, segue. Oh, tem cerveja ainda ali. Não, você não merece mais. Porra, Aqui é Corinthians. Tá chegando. Cara, me fala uma coisa. Como é que funciona ah, essa Fundação Brasil é, novo? E qual que é o seu papel específico lá dentro? Explica pra gente um pouco mais. Vamos lá. E como que anda o trabalho lá? Assim, ó, todo partido ele tem uma fundação, um, um instituto. Que tem como foco a, a divulgação e a pregação, digamos assim, dos seus valores, princípios e ideologias. Todo partido tem. E, e o novo tem a Fundação Brasil Novo, que fazia a parte de seleção de candidato, curso preparatório, etc. Só que o novo, de maneira geral, ele é, um, é um partido cabaço, sabe? Tipo, errando tanto na parte política quanto na parte de formação, então tudo vem evoluindo. O Talvez vocês não concordem comigo agora nisso que eu vou dizer, mas o novo entendeu. Que você não, não consegue resolver as coisas de maneira não profissional. O Novo queria que o presidente nacional fosse voluntário. Bicho, calma aí, né? Viu? Pera. Cara, assim, é de verdade. Cada não, um não faz tem, o seu, né? Não tem a mínima condição de você pedir pra um cara se dedicar, se fuder, de, sabe, de graça, cara, viu? Não, não tem como. E o Novo tomou esse tom, porque a gente, em 2018, a gente foi muito bem. Você acreditou nisso? Eu acreditei. Eu também. Eu defendi Eu, isso. Tá. Sabe por quê? Porque a gente é cabaço. Sim. Sim. Entendeu? Você acreditava que você ia casar com a primeira namorada? Acreditava, cara. É, cabaço. Não, justíssimo, justíssimo. É isso aí, velho. Então, é aí. a gente tem aquela ilusão. Porque a gente foi, pelo... A gente foi movido pelo Patos em algum momento. Tô... Viu? E não tem como não ser, né? Aquela... Eu não lembro quem que é a frase que diz que o cara de esquerda que não é. So... é o... o jovem não que não é, é de esquerda porque... não tem coração. É do... Porque no começo você pensa realmente com. Sabe? De maneira é emocional. Praia. Acho que o Weber fala muito isso também sobre. A, a responsabilidade que o cara tem em relação, primeiro, a a ideolo... Perdão, a ética da responsabilidade e da ideologia. Primeiro, o cara é bélico, ele sabe, ele. ele é pelo tesão, o cara uhum. fica panfletando na rua da chuva mesmo, sabe? pra um cara que ele não conhece. Eu fiz isso em 2018, cara. Eu pedi voto pro filho da puta do Amoedo cara. <laughs> pode crer, pode <laughs> tem, crer. Tem, tem, porque, assim, eu, eu olhava e disse, ele vai mudar também, a porra também. do país, cara. E sabe, você vai e você descobre que, opa, não é bem assim. A brincadeira é um pouco mais embaixo, É, é outra mesa. É, é, é outra mesa, nós não estamos nem entendendo. A gente é aquele timinho que, assim, nós estamos aqui tomando uma cerveja, vamos fazer uma bobagem, beleza. Amanhã a gente, cada um vai pro seu trabalho. Daí no sábado de tarde, a gente joga uma bola. Daí no domingo, a gente, família, pinga de novo, confusão. E daí na quarta, nós vamos jogar um campeonato de futebol. Uma ideia que é genial, genial. E deve ter sido o Christian Lobauer, então. <laughs> não, não foi dele. Não, não, foi dele. Com Com que não Acho que não. não. Acho que não que é essa divisão do mandatário e do dirigente. Por quê? Porque daí o mandatário, o político, o candidato, ele vai ter ele faz concessões, no sentido de que hoje tava vindo para cá no Uber. Você não tem ação política. Cara, não adianta você se iludir. Sim. Tava vindo no Uber, assim, bicho. E porra, eu, eu tenho eu, o negócio tá no braço, entendeu? Daí, o Uber falou assim, Será que eu acho uma sacanagem, do falou o quê? É <laughs> <laughs> daí ele falou assim, Sabia que tem uma parada que o cara paga trintão a mais e ele fica com preferência? Daí eu falei, não sabia. Se eu soubesse, já chego mais cedo. Já chegado mais cedo aqui. Daí <laughs> ele falou assim: Não, cara, eu acho na verdade a gente tem que ser igual, né, cara? Tipo, não interessa se o cara tem trintão a mais para pagar, ele não pode ter preferência, né? Eu digo, olha, cara. Eu nunca foi existe? na Disney, porra? Eu peguei e falei assim: Nem sabia que existia. Fast pass. Você parece. responde ao contrário, Você, só... você concorda? Eu não sabia que existia <laughs> isso aí. Hum. <laughs> entendi, entendi. Uma vez um amigo minha chegou para mim e falou: Não, você é muito querido. Falei, você também é muito querido. Você é muito bonito. Falei, você é muito querido." <risos> <risos> Mas acho que essa abertura vai, vai, vai descolar um pouco as ideias mesmo? Você acha que isso vai acontecer? Mais? Vamos falar em de volta de General de Overton, cara. Sabe? A, a, algumas ideias. Eu, eu falo isso para muita gente. Se você chegar e disse, assim, "Vamos privatizar o SUS, cara." Não é a hora. Cara, a porra do você correio. Vende a, você vende, Entendeu? você vende não, a sua não, mãe antes Isso, de privatizar cara, privatiza o privatiza a porra do fogo. correio que é, todo mundo concorda, é. ganha aquele jogo. É. Aí depois você vai pro próximo, viu? Vamos fazer, vamos é tipo amarela, pegar é... três na balada, né? Você precisa pegar a primeira, não sei, a segunda, não sei. a terceira você vai na confiança, Não, não sei porque que eu sério Sério, um cara sério, assim, ah, sério. Tá, tá difícil. Tá com criança pequena em casa? Ah, é. <laughs> tá tá, tá, tá. tá. Nem gosto de de balada. Nunca ouvi falar. Eu quero sair daqui e dire... voltar direto pro meu casarão. uma é uma linha, é uma linha, é uma linha muito tênue essa, cara. Não, mas é sério, porque, se eu perguntar para vocês aqui, nós três fomos filiados do novo e nós não pagamos mais o novo. Por que, que vocês pararam de pagar o novo? Porque eles mudaram do, do que, da rota que eles estavam dizendo, só por isso. Meu dinheiro eles não levam. Pra, pra, na minha ideia partes. também, então eu vejo um, um, um risco aí, entendeu? Existe, mas daí sabe por quê? O Novo, ele trouxe algumas pessoas e, que são muito puritanas. Não é uma crítica para vocês, mas é uma crítica. Sim, <laughs> não, sim, mas, sim. Não, sim. mas assim, falando sim. no bom sentido. Quando deu o fundo eleitoral, o fundo partidário agora, muita gente... Ah, isso é uma vergonha! Cara, de verdade, assim, tipo, nós temos duas opções, fazer ou não fazer. Você baixar um pouco a régua, você populariza um pouco o novo, diminui um pouco a ideologia, que é inalcançável. Porque aquilo que a gente. A gente tem que ter a humildade de dizer assim: o que a gente se propôs a fazer em 2011, que a gente vigorou em 2015 e tal. Não não é inexequível. Então, mas não funciona, eu, digo, né? eu digo, até na própria atuação política, o Novo algumas vezes se posicionou, por exemplo, a favor do impeachment do Bolsonaro. Não, ali, ali, não, não esse, então, isso aí foi uma isso, cagada. Então, mas, você vê... A moedo, né, velho? volta vira né, <laughs> e volta no fio <laughs> da puta. Então, mas, mas é isso, cara, isso, isso que fez afastar também, entendeu? Certeza. Porque, cara, você fala assim, não pode ser sério. Sabendo que a gente tem do outro lado um, um, um ser que, meu, não... não, não que é um o molusco. Que, o que há de pior, que é o a personificação, personificação do, do que tem do, errado, né? Prefiro é, é, Lúcifer. É, é, é. Eu prefiro é, é. o É, prefiro o Lá é mais animado e você conhece mais gente, vai ter é. mais amigo lá. Entendeu? Então, isso também foi, é uma foi uma atitude política também do novo em vários momentos, entendeu? Eu eu votei, eu, eu era a liderança do, de Joaçaba e tal e foi o nosso presidente até então, é, o Vini, ele é do tamanho do Daniel José. <laughs> Gente boa, mas ele... Existe? É, sim, sim. Caralho. E o Vini é advogado ainda, que merda, né? Ele é um microprocessador. Ele pegou e, e largou assim, tipo, ó, oh, o que, que vocês acham? Você posicionou a favor ou contra? Eu fui voto vencido, mas eu disse, cara, não tem nenhum sentido. Vocês, tipo, ah, vamos virar oposição a oposição posicionar Bolsonaro. Primeiro, irrelevante. Nosso novo virou. Cara. A gente tá nascendo, entendeu? Sim. A gente tá nascendo. Tipo, irrelevante. Ah, vamos marcar a posição? Pelo quê? Pelo quê, entende? Tipo, Ganhamos o quê, entende? Nada. É tipo você discutir com a tua mulher. É isso. Entende? Você só vai perder. Entende? Não, não, não tem... Você não ganha com isso. Você negócio. quer ser feliz ou ter razão? Não, ainda mais para você lá em Santa Catarina. Que, que 85% da população é isso. votou no é... Bolsonaro. É isso. Cara, teve um amigo meu. Os caras se fuderam. Cara... Eu fiquei com o pena do Bruno Souza, pô. Não, nem falo. Bruno, cara, eu fiquei Bruno com o meu... pena do cara, velho. O Bruno é meu amigo, assim, amigo, amigo, sabe? Tipo assim, a gente, duas semanas atrás, foi na formatura de um outro amigo nosso. o Bruno é meu amigo, amigo. E. Eu e o Bruno já fechamos o pau. O Bruno é um cara, mas ele, assim, o cara que botar um defeito no mandato dele, bicho. O Bruno, ele foi o melhor deputado estadual da história. Santa Catarina. Da história. Entendeu? E ele fez... Ele, ele, o Zé Trovão tá lá. Sim, exato. E eu, eu gosto do Gilson, mas acho o Bruno mais sensato que o Gilson, entendeu? Olhando... É... Cara, assim, eu, eu não sei o quanto vocês conhecem o Gilson. O Gilson é tão foda quanto. Tão foda oh. quanto. Só que o, o Gilson é hétero. Não, tô brincando. <laughs> Bruno... Te amo. <laughs> te amo. <laughs> não, é que o Bruno não usa meia, né, cara? Eu falava, pelo bicho, é fazer campanha em é sem meia, cara, vão sacrificar. É <laughs> tá fundido, não tem como. E, e assim, não, o, o, o Gilson e o Bruno são é, é, bem equivalentes, assim, sabe, cara? Eles defendem basicamente as mesmas coisas. O Gilson, ele. Até o que tu falou é o contrário, que o pessoal tem a percepção. O Bruno ele é mais combativo. Porra, o Bruno fazia confusão, igual governador, perseguição, havia ambulância, gritando no plenário, viu? barraco assim barraco é, não não mas eu acho que as coisas que o, Gilson, que o que o Bruno defende são mais sensatas do que o eu acho que o o, o é muito mais libertário mesmo sim razão entendeu apesar que o Bruno, o Bruno, bife, Bruno eu acho... ele, ele é libertário sabe? sabe é... eu acho que talvez a pauta que o Bruno defendia vamos falar a verdade o deputado estadual ele é tem menos cara. relevância do que um vereador é então, o vereador ele pô, afeta pô, pô, mais pô, a tua é vida verdade do que o, do que o, o, o deputado estadual. Então o Bruno, ele caçou pautas com, com maestria, diga-se de passagem, para tipo do federalismo, cara. Federalismo é, porra, que puta projeto. Que puta projeto. Sabe, o que ele tava fazendo era bizarro. E, e o Gilson, ele tinha a possibilidade de discutir mais coisas no campo teórico. Porque daí você, tá, sim. você, você sim, tem sim, pautas. Sim, sim, sim. Ah, liberação das armas, sim ou não? Tá no Congresso. Drogas, tá no Congresso, entendeu? Um aumento de pena para os produto, está no Congresso. Cara, tá tudo no Congresso, entende Então. É... As ideias estão lá, em Estão lá, estão lá. deu o Bruno ia mais pra prática. Porque ele, ele não tinha como discutir ideia, que é tudo. Sim, ou era competência sim. municipal ou era competência federal, entendeu? A, a, a bosta sim, sim. fica no meio do caminho é, é, ali. Exatamente. É. É. É, cara, você viu que na Lesp agora, uma coisa que o Zema fez, que foi a ideia do consórcio Sul-Sudeste, até porque meu pacto federativo só enfia na nossa lomba. É, e a Leste agora acabou de aprovar a adesão agora, faz dois, três dias atrás, é, de São Paulo no, no consórcio. E, e, o, e Santa Catarina tá dentro disso, né? Tá Santa Catarina, Paraná, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul que estão mais ou menos, né? Mas é, me... Ainda bem, né? Ainda... <laughs> é, bom, Por dois só, motivos diferentes, diferentes é, dá é, entender isso aqui? Vou só fazer uma Eu entrei no movimento pelo Sul é meu país, cara. Primeira coisa, tipo, tem alguma coisa errada essa porra aí? Uh, uh. Sul é meu país, eu fui morar em Porto Alegre. Hum, não Santa é Catarina e Paraná não é meu mesmo. país. Havana do Sul. É, não não Havana, Havana do, do Sul. Sul. Mas, o, o gaúcho é massa. O problema é Porto Alegre. É. Porto Alegre. É. Cara, tipo... Ga Porto Alegre. A gaúcha é massa? Oh. Oh. Não sei. <risos> <risos> Mas o Porto Alegre é diferente, sim, sabe, né, cara? Você fala com o garoto... Uma vez tinha uma amiga minha, ela era de Porto Alegre, ela tava <laughs> brava, já morava já Joaçaba, né? Daí ela foi morar em Porto Alegre, voltou, assim, tava com um negocinho na dele, foi nós, nossa, Guria, que legal esse teu brinco. Falei, não é um brinco, guri, é um pursing. Já vai tomar no cu. Saiu pursing, ontem piercing. daqui do mato e vai falar pursing". ai. ai. <risos> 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 bom, é, é, primeiro, qual que é a importância dessa, dessa união? É, pra você explicar por que que é bom é, você tem esse consórcio sul-sudeste e, e se o novo isso é uma estratégia política do novo, Sim. em si, porque como foi o Zema que trouxe isso, criou ou não, foi uma coisa simplesmente dele, não tem nada a ver com política freestyle, partidária. Foi freestyle. É freestyle. Vou ser bem honesto, não, grande, sei, não, sei não sei se o Nordeste, foi. Né? Perdão? O Sudeste já tinha, ele já tem. Assim, né? assim, ó. Só que quando o Zema falou, ele foi muito criticado. Mas né? claro, porque daí é a narrativa, né, cara? É a narrativa mas o olha que engraçado eu, eu não sei se é uma questão partidária não não, não tô por dentro é também relevante isso... se é mas o que eu vejo é assim talvez é, a ideia do Zema e estou realmente pensando mas é justamente dar essa essa mentalidade de, de separação estadual sabe de você ter autonomia só para, não sei se vocês sabem disso, quando o Bruno começou o projeto do federalismo, vocês acompanharam esse projeto? Sabem o que é mais ou menos? Do Pacto Federativo e tal? Sim, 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 sim. sim. Eles foram, ele foi entrando nas assembleias legislativas né, dos estados para aprovar, tem que ter 14 para virar PEC. Beleza. O Rio Grande do Sul votou contra, por exemplo. O Nordeste, que todo mundo pensa, ah, mas o Maranhão recebe, manda 100, recebe 160. Votou a favor. Porque eles têm baixa autonomia dentro do próprio estado, isso, dentro do próprio estado. É isso. entendeu? E talvez o, o grande reflexo dessa ideia é, é essa questão de autonomia de, de, de querer mostrar, olha, a decisão tem que estar tá mais perto, é, óbvio, descentralizado, é, tem né? Tem que estar, tá. porque se não talvez... tem uma captura desse por cima desse, e, desse isso, poder é que isso. deveria estar tá capilarizado. É isso. Então eu não sei se é isso, tá? Tipo, não, não. ninguém me falou isso. Eu estou realmente pensando que a estratégia de fazer isso eu acho sensacional, porque porque você voltar ah cada estado manda no seu ninguém vai comprar a ideia mas como já tem do nordeste dá para nós fazer aqui a questão do sudeste entenda para o pessoal entendi. do mato grosso diz, não aqui ó nós também queremos fazer o nosso beleza entende e assim você vai já digamos assim quebrar em, em 27 é difícil quebrar em 5... talvez talvez e entendeu? você chama a atenção para aquilo também né? isso para essa para tirar poder de brasília que todo mundo quer entende isso, então é, acho que nesse caminho aí é legal cara esse caminho é legal. legal. Mas tá. se é partidário não não tem sei. É, é, não tem é, uma é, não tem indicação para específica. Se tiver, não sei, não me falaram sabe. Tá. Não, não conheço. É, para encerrar esse assunto Zema aí, o que, que você acha para onde que ele vai cara? Porque não, tá não tem muita opção né meu brother 2026. Sei que tá longe né não, não, não que seja uma coisa que fundamental. Mas o que que você, sua opinião você que é um cara de dentro que que vive o dia a dia o que, que você acha que vai rolar e, e qual a percepção que você tem também do governo de São Paulo, aí, do Tarcísio também? É, cara. Eu, eu, seria, eu seria leviano, que nem diz a S.O. se eu palpitar sobre o Tarcísio. Não, a, a, minha, a minha estada em São Paulo é muito recente, então, tipo, realmente não. Não acompanha. Não sei nem o nome do prefeito, entende? Tipo, não, é, não é meu dia. Ninguém assim. sabe. Ninguém sabe, eu também não sei. Ah, tá. <risos> <risos> Legal. Legal. Isso é muito bom pra ele. <laughs> mas ele vai ter Só que, tá vai ter ter que do ganhar Bolos. do bolo. É, mas é, temos um problema. Temos um problema, é. né? Porque eu sei o nome do bolo. É. E eu não sei o nome dele: é. Ricardo, Nunes. É. Ricardo Nunes. Ricardo Nunes. Ricardo Nunes. Rodrigo ah, Garcia. é o Ricardo. governador. Ricardo Nunes. Nesse... Não, não, não tinha um cara do é. Pânico que era assim? Como é que era? Lembra? Ricardo Nunes! Tinha um cara assim, não lembro o nome daquela porra, lá. <laughs> Augusto Nunes. é Augusto Nunes! Augusto Nunes! Que estava na tava porrada tava com... Na com o cara lá no, ao vivo no Pânico. Com o viadinho lá. viadinho. Do... <laughs> do, <laughs> do, do Intercept. <laughs> ah, é do, do do, Glenn? é, do Glenn? Glenn Greenwald. E, mas do Tarcísio então não sei o final qual que era outro que nós estávamos é, falando do, do Zema. do, do para que lado ele vai e o que, que vai acontecer com ele em que lado se diz sobre partido não não não, não. 2026 ah, cara, que acaba. assim eu não estou falando esse nome de ninguém mas eu, ele não pode reeleger bicho você vai dizer para mim assim ah tem tem duas vagas para para senador cara seria prudente talvez ele tentar o senado para Garantir depois. Garantir depois 30. Mas ele vai garantir o que se ele não precisa? Entendeu? Tipo, ele perde dinheiro tanto no, no governo. O bicho tem 500 lojas, né, cara? Então. Eu, sinceramente, acho que ele vai tentar a presidência. Até porque o Tarcísio, que seria um concorrente natural dentro da direita, ele tem a reeleição e eles muito estão assim, né? É, né? Tá, não, não. muito amiguinhos, estão sintonizados, O muito. já falou que quer se reeleger, mas é agora, né? É, mas assim, mas seria prudente, né, cara? Porque hum. se ele faz um bom trabalho, Pô, se ele mete oito anos aqui fazendo um bom trabalho em São Paulo, se cara... ele faz um baita trabalho em São Paulo oito anos vira vice do Zema em 2030 quem que é o presidente em 2034? Fatal, né? Fatal. Sim. E assim eu percebo que existe uma união. O o Leite, eu fui no for... não sei se vocês foram no Fórum da Liberdade, teve em Porto Alegre, mas o Leite e o Zema fizeram um painel. Tipo assim, o Leite ele disse assim, que se depender dele, o presidente do Brasil em 2026 é o Zema. Nessas nessa palavras? Nesse uhum. nível? Aham, uhum, que ele disse que... É, talvez não nessas palavras, mas sim, talvez sim. ele tenha dito assim algo... Boa noite. <risos> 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 e eu entendi alguma coisa errada. <laughs> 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 não... Mas, mas o, Vai, o, o ele, ah, cara, ele eu acho sensacional. Assim, não, ele falou algo assim, que ele, muito ele gostaria muito que a direita tivesse um nome que ele ficaria muito feliz se fosse o Zema. Alguma coisa nessas pois palavras, é, palavras porra. sabe? cara, então, claro, bem mais fresco, né? Bem mais Ou não. É. <laughs> Ou não. não, não. não. Bem, bem mais fresco, e... bem mais fresco. E, oh, bem. e assim, eu percebo que é um caminho natural pro Zema, cara, ele tentar a presidência, porque a direita tá descapitalizada, tem muito órfão, sabe? Tem muito órfão. É, o, menteca... vai ter... o Mentecapto tá fora. E, e cada vez mais tem insatisfeitos do, da, da, desses caras que votaram no, no Mentecapto, que, que vai cagar, né? Vai piorar. Daqui pra, até a próxima eleição Não. vai piorar. Com então certeza. Tem, esse, tem os insatisfeitos que né, escolheram o, que o eu, Mentecapto eu... por conta de, do nojo ao Bolsonaro, a aversão ao Bolsonaro. É então isso. foi um voto antipolítico, né? É, porque assim, bicho, é, é que o Bolsonaro... É, assim... <laughs> assim, eu falar... Bicho, eu em 2015, quando eu morava em Porto Alegre, eu fui no aeroporto receber o Bolsonaro. Meu pai dizia assim pra você é louco, você é um retardado, só xinga os outros. Em 2017, todo mundo amava o Bolsonaro. Deu já de dizer, viu? Beleza, mas não, não é tudo aquilo. Cala a boca, então, cara, louca comunista. <laughs> cara, teve amigo meu que chegou você é o comunista perfeito. Ai, ah, tá bom, vamos lá. Uh -huh. eu, eu sempre dou alguns exemplos assim. Se tu chegasse para mim, Dadá, você é um colono, Nerval do Oeste. O que, que você acha da vacina? Sobre a, e a pandemia e a vacina. Eu ia dizer para você, olha, bicho, é uma situação delicada para todo mundo. Se você se sente confortável vacinando, que vacine. Se você não se sente confortável, não vacine. Converse com alguém da tua confiança, porque a gente tem que estar tá unido e buscando uma solução. Porque tá todo mundo está complicado, todo mundo triste, preocupado. Mas se a gente se desunir e brigar e ficar entrando em rixa, não vai resolver a situação. Então, vamos permanecer unido. Cada um faz aquilo que acha conveniente para si e converse com pessoas da sua confiança, porque a gente precisa sair dessa. Pronto, um minuto. E aí, Bolsonaro e a pandemia? Eu não sou eu vejo, porra! Sim, sim. Vacina, pega HIV. É, HIV, vai virar um dinossauro, ah, porra! Vai virar um jacaré. Mas grande parte do sucesso do novo numa próxima eleição também mora nesse cara que voltou no Bolsonaro, velho. Não, é que o, o eleitor do Bolsonaro, muitos, muitos, ele não acredita no projeto novo. Entendeu? É tipo assim, quando você vai na balada, você que, que comentou daquele teu amigo. Sim, é, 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 é o camarão. Ele eles não veio hoje. Quem? O camarão? Meu tá a mão. Quem? Quem Qual foi a palavra é, que usou? Aí. O cara vai na balada. Daí o, tem aquela, tipo. O Dunha? A, a... <laughs> primo dele. Ah, é, aquele. O, o primo. Daí você vai na balada e tem, tipo, aquela. Muso assim, porra, essa tio aí não, não vai me dar moral. Daí você vai na gordinha. Porque você não acredita no teu potencial, entendeu? Você acha que não vai dar. Daí você vai no garantido. A bola de segurança. Daí você vai no garantido, entendeu? Que é da direita, normalmente, né? É. E, e... Então... Eu tinha dar um pouquinho de mais é. trabalho, mas a recompensa... Mas vai, vai. Vai, vai, vai. Tudo é questão de dedicação, né? Dedica o quê? De? <laughs> Na minha, não. E, Na e o, não. e o Novo entrou nessa. Tipo, tinha nego que olhava e falava assim, cara, ó, maravilhoso, projeto novo para 2050. Puta que pariu. Então, tem, tem dessas, né, cara? Tem dessas. Mas eu, eu, eu falo do Bolsonaro com, com cuidado, porque a minha região é altamente bolsonarista. Justo. A, a minha cidade nunca teve, nunca teve um prefeito do PT. Amém. O nosso estado nunca teve um governo PT? Amém. Mas merda aí. Foi pro segundo turno pela primeira vez. É. Ah, tu, foi, ah. entendeu? Ah, tem, tem, tem uma resistência entendeu? ali, entendeu? Não, mas isso pra... Aonde que tá isso do estado? Tá nas capitais? É, ah, cara. É Floripa. É Floripa. É. Essa região que o pessoal. É muita maconha. Uma maconha. <laughs> é muita só, maconha, e Dá muita bunda. Se o cara der a bunda com respeito, tá tudo certo. Tá tudo certo. Tem muito amigo meu viado, que ele diz: não, eu só quero dar a bunda, eu não quero, eu não quero essa bosta aí. Eu não, quero, eu não quero comunista. Não mas, mas isso chama atenção. Tem cara que fala: Ah, isso aí foi fraudado, esse cara não foi, bicho, ganhou, bicho? Eu fui pra rua, conversei com gente, ia entregar panfleto no sinal em Joaçaba, com 85% de, de, de voto pro Bolsonaro, e daí encostava um caboclo e dizia assim: você apoia quem? Daí eu, como bom candidato do novo, dizia, não, nós temos um candidato nosso. E segundo turno. Daí, às vezes, eu tentava dizer, não, o nosso candidato vai estar no segundo turno. Aí ele a não, se não tiver, a gente é Bolsonaro. É. <laughs> Mas se ele não tiver, eu sou Bolsonaro. Então não me entregue. Ele diz, opa, oh. em Joaçaba... Daí tem uma guria lá que era minha cliente. Então a... Você fez bastante voto em Joaçaba? Eu fiz 15% dos votos, cara. 15%? Você fez 7 mil e pouco, não 7 foi? 7.522. 15% foi lá. É, não, não, é 15% dos votos da cidade. Ah, 15% dos votos da cidade. Da cidade. Caralho. Caralho. Tá com moral na quebrada, não, hein, não, mano. Não, legal, cara. Você, você abriu uma pizzaria já? Não, não, não. Um bar. Ah. <laughs> é 15%? Caralho, não, parabéns. Eu mano. fiz voto 170. Das 295, fiz voto de 170. Cara, assim, é claro, não estou menosprezando nenhum dos meus colegas, pelo amor de Deus, mas eu fiz mais voto que o cara de Floripa, eu fiz mais voto que todos, o pessoal das cidades grandes, assim, eu fiz mais voto que esse pessoal. Ah, é, não, eu estou que suplente, né? Não, só que eu, o, o dó, teve um amigo meu de dentro do partido, se não vou citar nomes para não, não botar ninguém contra ninguém, mas que me mandou e falou assim: dá, porra, você era o candidato mais máscara, melhor ideia, mais criativo, mais alinhado e tal, só que 30 mil habitantes é foda, <laughs> O cara que ganhou tem 600 mil habitantes na cidade sim, dele o prefeito sim. fazendo campanha junto. Entende? Perfeito. É um perfeito. cara, viu? Eu não estou falando mal dele. Pode ser nenhum, não. É um cara bom, entende? Está tudo certo. Proporções é, matemáticas. Só que é, é matemática, cara. Entende? Eu, para chegar em 600 mil habitantes, eu precisava fazer 150 quilômetros para cada lado. E ele precisava ficar no sinal. Entendeu? Sim. Então, isso, isso tem uma relevância. Tem um peso, total. Tem uma relevância. Né? A, gente, a gente viu aqui, na, aqui em São Paulo, o Bolsonaro perdeu. Que, principalmente, capital e ABC, né? Não cosmopolita, cosmopolita, cosmopolita. É igual os democratas lá, não? Exatamente. É, mesma porra, né? Mesma porra. Pelo pessoal que a gente fala que é o pessoal do nojinho. Pelas coisas que o Bolsonaro falava, Sim. né? O pessoal que... Eu... Ah, ele que, grita, ele é to... que ele é ele tongo, gira. assim, de falar o que ele fala. É tongo, né? Não precisa, né? 7 de setembro. E, bro, é. Porra, velho, por que, homem? 200 anos. Ele, ele fez... O discurso de 200 anos da independência do Brasil, meu velho. Esse Puta foi o discurso pariu, de 200 anos, foi imbrochável. Um cara que se diz patriota. A gente foi discutir cara. isso com o Thomas não, Juliano não, aqui. Não. A tomar no rabo, não. meu velho. E, e o pior de tudo, tem nem que olhar e dizer assim, votei pra isso. Eu digo, não, não, é, cara, não, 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 é, não. Cara, não. Daí essa não não é essa educação. Mas ele já jeito, tinha esse velho. eleitorado. Isso, é, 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 isso é isso. Ele tinha que ganhar a galera do nojinho. É que não soube fazer. Se esvaziou, né, cara? É que nem Mas quando a Dilma dobrou a aposta, né? Ele foi perdendo, né? Ele foi perdendo, é, só sobrou os é, radicais, é. ou os mais, af, né? mais próximos, né? E Florianópolis, você acha que foi esse pessoal Sim, também? o pessoal o pessoal mais humilde? Cara, Florianópolis Rio. elegeu um deputado do pessoal inacreditável. Entende? Então, tipo, por quê? Cara, é quando o cara quer ser... Primeiro que, um erro, a direita, ela investe muito em caricato. Se parar pra pensar isso. Tipo, o cara da direita é o Zé Trovão. Quem? É... Ah, na... <laughs> na minha não. O... <laughs> na minha também não. É o Zé Trovel. Zé Trovel. <laughs> <Na> minha. <laughs> o Zé Trovel, daí você pega lá... Nicolas Ferreira. Ali. Entende? Não, é é. A, a galera caricata. Uhum. É do Gritedo, é da peruca, <laughs> o Trump. Trump. Tu entendeu? Sim. Tipo assim, então, a gente quer aquele cara que vai pro barraco, mas daí no barraco contra barraco, a esquerda tem experiência. Hum. Entendeu? E, e o barraco afasta o sensato. Aquele cara que, tipo assim, porra... Teve um apoiador meu de campanha. É a briga de no do... guichê do aeroporto, né? Você vaza, né? Você tá dando barraco. Geralmente é um brasileiro, é, né? Você tá dando barraco. Corintiano, tá... inclusive. Não, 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 não. não. Negativo. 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 Deve que corintiano não voa, não, né? Não vou, não vou. Essa não, é, não. é na rodoviária. De ônibus. De ônibus. Só um e, cara, é, é bem isso aí. Tipo assim, não, não, viu, deixa, para mim não. para mim não serve isso aí. Entende? E é o que aconteceu com muito eleitor médio. Teve apoiador meu de campanha, que me deu grana. Você vai votar em quem no segundo turno se der Bolsonaro e Lula? Eu disse: Ah, cara, eu vou orientar o pessoal a votar Bolsonaro. Isso, por quê? Disse: Ah, cara, porque eu concordo mais. Por que, que você concorda mais? Eu falei: Ah, liberdade econômica, respeito à propriedade privada, armamento civil da população. Ah, tudo bem, mas é que ele é tão subversivo quanto o Lula? Eu disse: Não. Deus, opa percebi, então, eu... bem, percebi é, tá. eu, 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 é, sei, é não, do MBL, é como... do MBL como... com... eu concordo vai a pé blu... pra Brasília? Tá se for pra Brasília você <laughs> vai a pé? é, é bem, é bem nessa do e bem, assim, bem. assim, só que cara, nego muito inteligente ele diz assim, eu já ouviu a história dos cinco votos? não é, tem a primeira, claro, você vota o candidato A é um voto, o candidato B é outro voto você não ir votar Significa a sua indiferença com o sistema. Você ir e votar branco quer dizer que você não se importa. E você votar nulo quer dizer que você não aceita nenhum. Que você tenha a tua, uh -huh. o teu, a tua vontade de votar, você não concorda com nenhum projeto. Discutível, total, tá, tá, ok? E existe uma campanha, inclusive dentro do Novo, para votar nulo. Por quê? Porque a gente não concorda nem com um nem com o outro. Eu diz, olha, eu tenho uma frase que o Denis me rouba, que eu sempre falo assim, cara, entra um tiro no braço, um tiro na cabeça. É, óbvio, Eu prefiro do... no braço, entendeu? Óbvio. Ah, mas é que esse cara, escute, tem vai, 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 vai dar o tiro, tem entendeu? Não, não pior, tem, meu não velho. tem no choro, ah, não, o tiro vai vir. Você escolhe. Ah, mas é a mesma coisa votar no Lula. Tá bom, tá vendo o tamanho da piroca agora. Ah, agora. Segura. Vai, Entendeu? Vai. E, piroca ah, não, a... e piroca não tem ombro. Não tem, não tem. Ah. E assim, a piroca pode ah, ser comunista, ah, mas é graúda. Sim, <laughs> Então é nessa merda aí. E existiu esse, esse afastamento do Bolsonaro do cara... Então, eu, eu compreendo o projeto dele, não concordo, nem do Lula pra mim é nulo. E... Isso dói demais, né? Isso dói Sabe demais. Sabe outra coisa que o Bolsonaro errou forte? E a, a, até os muito fanáticos às vezes eles concordam. Quem que era o vice do Lula? Isso do Lula agora, o Alckmin, o, Alckmin. o Alckmin, E O do Bolsonaro. O Bolsonaro era o, o, o é. não era o General, General o, Heleno, sei lá. É, viu, ninguém sabe. sabe. mas era não, não. quem Entendeu? que era? Era toda, muita gente fala é um Morel. Não, o Mourel. Não, Mourel foi do outro. Não, foi, é, foi, do, foi, do ele outro, ele foi do Ele é senador agora, foi o General Heleno, né? Não, um, um, não, tal de Braganeta. Ah, Braganeta, Braga Neto, era o Braganeta, Sabe o que que o Braganeta é uma merda, ficou a mesma coisa, Isso, sabe o que que ele agregou? Porra nenhuma. Bicho, Nada. pega uma mulher, negona, Negou. empresária do Nordeste. Puta que pariu. <laughs> Exato. É isso. Tu entendeu? Óbvio. Ah, Bolsonaro, você é machista? Eu nem vou responder essa porra. Quem vai responder? Tem ah, é a minha vice, minha, a minha vice, vice, não, a minha vice porra. <laughs> se eu fosse, ela não estaria ah. aqui. É é genial, eu é eu tô falando com você. <risos> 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 então, cara, é só isso. Bota a porra da mulher lá, cara. Daí ela ia responder coisa pra cara deles, viu? O Bolsonaro não é machista. Sabe de quem que não gosta? Da mulher hum. que não trabalha, da mulher que não cuida do filho, da mulher que não se importa com a família. Ela, que cara. Não, daí ele bota o Braga não <laughs> Tem que parar, é burro <laughs> então, pra caralho, mesmo. Então, cara, daí, daí, daí não dá. Daí eu falo isso pra um fanático, ele vai dizer pra mim, não, né, você é, é comunista. É isso. Não, é cara, isso. Né? Enquanto você tiver nessa. É N nesse cabresto, assim, sabe, sobre a situação, Sim. você tem que ser da, ma da mesma maneira que talvez você seja até crítico demais ao Novo. Porque eu digo. Mas tem que ser, caralho. Entende? Porque você tem que não, ser estético diz... e crítico. Aham. Isso? Se você não for cético e crítico, meu irmão, o que você está fazendo não aqui? Vai, não vai resolver, né? É. Você não vai, eu... vai continuar errando. Eu não eu não não fazer fazer passar a ser... mão na cabeça. Senta no meu pulvinho, velho. Velho. É, é você porra. já tem tua mãe, é, tua é, família, teus amigos. É, caralho. Pô, é aquela coisa. Onde é que você errou? Errei. Ah, eu não Não, você errou. Errou. Óbvio. Então, agora, agora procura. Bem, de maneira bem racional, sem emoção, sem dodói. Tipo assim, ó. Onde é que eu errei, caguei aqui. Caguei aqui, então vamos corrigir aqui. Pronto. Esse é o caminho. Mas aí os caras ficam se masturbando mentalmente, assim, não, porque isso aqui é coisa de comunista, vamos, vamos derrotar o comunismo, vamos tirar o Lula. No, na, interven, na intervenção, na, nas manifestações em quartel, teve muito muito chegado meu falava: Cara, você é um, uma figura política? Você precisa estar no quartel. Ah! Aí eu falava, tá bom, o uhum. que, que nós queremos? Me dá a pauta. Não, que você tem que ir lá só pra mostrar. Não, beleza, mas qual que é a pauta? O que, que eu represento? Nós queremos, nós queremos o quê? Nós queremos o um impeachment de quem não assumiu. Nós ah. queremos uma intervenção militar, uma intervenção federal. Nós queremos que o Bolsonaro fique pra sempre. Nós queremos derrubar e contagem a monarquia. Recontagem do voto. Que, que porra que a gente quer a monarquia. É. Daí os caras dizem, não, você tá falhando. Daí tem um cara que falou, venha pra cá, os bichos tem que trabalhar. Ele ah. tem internet aqui. Daí eu falei, não, cara, não, não é esse o ponto. É que nós temos que... Assim, isso aí é irrelevante. Eu apanhei, os nego brigando. Cara, os caras vindo pra cima e disse: Cara, é, é esse. Vocês já leram o Mais Esperto Que o Diabo? Não. É... O quê? Tô... O <laughs> quê? Neo. <risos> Neo. <risos> e... O Mais Esperto Que o Diabo ele fala sobre alienação. Hã? Ali alien o quê? alienação na céu. O meu na sua mão. alienação céu? Ah, não, não, não. você falou ali. Eu falei vida. a segunda, eu falei alienação. Ah, céu. Ah, ah. E aí justamente sobre você ter, você não se pergunta. Vocês são muito idiota, tio. <laughs> A quinta C é muito sério. forte, quinta, quinta B, quinta seu... B. Quinta B, quase quinta C, você tava é na que você é Corinthians, né? é B. Com C. C, Corinthians é com C. É, com C. E Coringão? O quê? Coringão. Passa pro PV que ele quer beber minha cerveja. Termina, por favor. <laughs> Nem lembro o que eu tava falando. <risos> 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 deixa eu ver. Vamos para a próxima. Eu deixa eu perguntar, deixa eu perguntar, tá cara. Bom, vai, vai, tô curioso. curioso. Qual que é você que tem a cobra na mão? Qual é o risco Opa. Mirley? Qual é o risco Mirlai? Milei. Ah, De não dar certo. De não dar certo. O que você que Gra é? Grande de tipo ser só um flatus voz Ma um pedo, mais um mais, mais um, um caricato isso mais um caricato eu isso, eu tava falando não, agora né não por isso que eu tô perguntando vamos lá é, acho que foi o tapa cara que falou isso hoje o Milé ele tem algumas características que chamam a atenção ele não é casado não deixa ninguém entrar na casa dele ele não, ele não ele diz que o pai e a mãe dele morreram mas são vivos ele é um cara naturalmente problemático naturalmente vocês são médicos assim Tipo, eu não entendo porra nenhuma Psiquiátrico? Saúde. Mas é uma questão, que, O cara que não deixa ninguém entrar na casa dele, porque ele tem cachorro. Que diz que o pai e a mãe morreram, e, mas estão vivos. Cara, tem alguma coisa ali, beleza. Vamos pra parte técnica dele. Concordo, naturalmente, com grande parte das, das preposições dele. Mas, mas você tem que ter uma. Você tem que ter governabilidade. Que claro. É, o novo, antes de, de entender um executivo, não entendia esse negócio aí. Não vou chegar lá e vou mudar o mundo. Como? S sem ninguém no congresso, você não vai pro... ou na, na, na assembleia? Você não vai aprovar porra nenhuma? Entende? Então existe, que é o que eu estava falando sobre baixar a régua, sobre Sim. maleabilidade, Color, você... or... e tem tal. Tem que tem ah. que ter, tem que ter. <laughs> e daí você pega o o, o vai ser mais ou menos nesse sentido, cara. Entende? Ele tem uma Qual que é o produto que ele vendeu para a população? Dolarização? Dólar. acabar é de... com os ministérios? É, Mas não, não é esse o produto. Ah, perdão, tava. É liberdade. O produto é liberdade. Não é, não, é ele, ele fala de Estado bastante. Ele, ele, o produto, eu acho que ele é reduziu o Estado no máximo. Mas por que o Zezinho da merceria tá votando no Milley? Inflação? Não, porque ele é um antipolítico. Isso. Isso. Exato. Ah. É. Porque ele é um antipolítico. Ele coloca como ele é. Entendeu? Eu As tô, castas eu, das castas é, políticas. Quebrar essa porra toda aí. Beleza? Só que, infelizmente, o discurso só de, de contrariedade, ele não propõe nada. Sim. Beleza, ele tá. Ele propondo. vai se limitar pelo próprio discurso, Isso, ah, é. isso é foda. Foi o que o Bolsonaro fez. Sim, sim, tu, sim. Se sim. Se uma olhar, parte, uma parte. Entendeu? Se tu olhar sim. alguns anos atrás, era isso. Contra é. o PT, contra a corrupção. Se não fizer isso, o PT volta. É, você pode bater, sim. mas não pode nocautear, né? É, então, assim, aquela coisa. O, o, qual que é o risco dele, por exemplo, a esquerda. Talvez concordem comigo, mas. Ou não, ou não. Mas o, o, a, a esquerda, ela tá voltando mais forte do que em 2018, cara. Fizeram a lição de casa, né? Não, e a gente fez. A gente, e a gente reprovou. É. Ah, é isso. A gente, ah, tá, é muito mais porque a gente reprovou do né? que a gente. A gente errou a proposta. E daí aquele cara que. que tipo assim, ah, eu vou, a, meu papel de cidadel é ir lá a cada dois anos e votar. Daí ele olhou. Não, mas eu votei nesse projeto e não deu certo. Agora eu vou no outro. Entendeu? A gente Sim. começou a jogar a gente pro outro lado porque por a gente reprovou. E é o perigo do Milley. Dele ir lá, não conseguir implementar e a coisa começar a. Ter gringolado e nem terminar o mandato. É o Trump. O Trump é outro cara que afastou muito. Entende? Sim. Cria muito muro, literalmente. No caso dele, ele queria criar o um muro. né Então, quando você não traz as pessoas, você não tem. Cara, no legislativo, quer botar o dedo no cu de todo mundo? Cara, é uma coisa. E durante a campanha também, né? Também. Tem aquela estratégia que você começa pelos extremos e você vai... E vem vai voltando. A, pro... ah, le... a teoria do leitor do meio. É ah. isso, cara. Entende? Então, você já, já... Aquele cara que quer escutar imposto é roubo, ele já escutou imposto é roubo a... no começo da campanha, ele já comprou. Mas agora você tem que voltar para o cara que ele não entende porra nenhuma. E o, o, o Milley tá com esse problema. O Trump, o que, que foi? ele fez? Desagregou, desagregou, desagregou. E no executivo você tem que cuidar da rejeição, rejeição. E o, o, o no, le, no legislativo você pode ter essa pira. Eu vou bater, bater, bater. bater você fala com uma determinada não é, é, fala com todo mundo. Isso né, é uma velho, determinada parcela, sim, cara. Sim, então sim, aí, sim. aí é o X da questão. E a gente, o Castel? Ah. <laughs> então quando você tá de a, a quinta série, é uma voz, né? puta que pariu, é, mas é, é na sua porque você gosta, meu pau nas suas costas. Ah. <laughs> Jesus <laughs> do céu <laughs> do, são, do céu <laughs> eu fico até com medo de falar <laughs> as coisas <risos> <risos> ah, que mas é verdade, cara Puta, é, eu concordo, esse é o grande risco e tem uma chance maior de disso acontecer do que do que não acontecer. É, é, isso. Isso, que é, o pior, é isso que é o pior. É que o é. Trump deu sorte que entrou o Biden. É, é o Biden tá retado. onde ele tá? Coitado, né? Cara, sabe é. Coitado. onde ele tá? O é de dele com o Lula ali, vou... é cara, o O cara ficou perdido. Não, não, não. Viu, bicho, aquelas frases que ele não concatena bicho, Nossa. coisa velha. Não, bizarro assim. Eu, eu eu primeira vez que eu recebi assim, esses vídeos, eu olhava assim, "Bicho, sério? é essa é montagem também. É, também não pode ser verdade, cara. E era verdade. Imagina, imagina o Oriente, a China, a Rússia olhando para isso. falando: Fala nossa, Olha, imagina é a agora. Rússia olhando assim: vou é invadir. Agora. É isso, é. assim, é vamos invadir. Sem <laughs> dúvida, o, é, Antes da gente finalizar, que a gente tem o um pitch do livro, eu quero te saber, então, é, do novo em si, para ano que vem. O novo ele vai vir para várias capitais, vai, vai lançar. Vereador pra como é que tá essa? Qual que é a projeção de números, de ideias? Como que é o negócio? Assim, é, eu, eu, de cabeça eu não lembro, porque agora é que eu tô chegando, digamos assim, nessa análise nacional, entende? Em Santa Catarina. Nacional. <laughs> na, na, não, não, já dava, <laughs> já dava. <laughs> já dava <risos> tá, <risos> tá, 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 tá bom, tá bom, tá, tá, bom. tá bom. É, Em Santa Catarina, o nosso plano, por exemplo, é lançar candidatos em 30 cidades, entende? Que para 295, nós estamos falando um pouco mais de 10% da, das cidades. Vou dar um, um depoimento de, de quem foi liderança no interior, cidade pequena. A decisão de 2020 reflete hoje. Por quê? Porque você não tem base. Entende? Aqueles caras foram para outros partidos, eles acabaram migrando, Sim. aquele cara que queria muito ser e falando enquanto... e o bolsonaro fez isso né ele acabou... ele uma das da, dos grandes problemas né da, acho que do, do governo bolsonaro foi acabar com essa iniciativa política né de, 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 de mudança sim, e sim. tal ele matou né então esse esse cara que O cara que estava pilhado, tá pilhado em 2020 não está apilhado em 24 agora entendi Entende? então assim a gente percebe justamente essa eu lá enquanto eu estava na liderança do Oeste, tentando engariar pessoas para trabalhar para eleição e tal. Era difícil você você pilhar as pessoas. As pessoas estavam pilhadas, o candidato ele sente. Então, tipo, esse ano é meu. Esse ano tô com grana, tô estabilizado, tô, num, tipo, tô, tô na associação, tipo, tô presidente do CDL, tô, é meu ano. Esse eu vou. Ah, o novo não vai ter candidato. Eu vou. Entendeu? Daí você vai pelo PL, pelo TFI, você tem. acaba trocando de partido. A gente perdeu muito capital político. O novo erra. Se tu for olhar, 2016, 18, 20, 22, os candidatos do novo não se repetem. O cara que vai em 2016 e não entra, ele não tenta 18. O cara que vai em 18 e não entra, ele não tenta em 20. Vocês querem conversar com esses caras de novo? Ou... É, nós, oh, nós, recall! Nós cara. vamos é. conversar em, em com esses caras. Ele foi vereador em São Paulo, né? É, não lembro. Era a Janaína Lima, Holiday e a Cris. Que, que se agora, pegaram no tapa um, lá. Se pegaram no tapa, as duas. Ah, você pegaram no tapa da mão invisível. Né? <laughs> <laughs> Vocês pegaram não, no cara, peruca lá. E agora só tem a, a Cris, se eu não a, me engano. Uh -huh, que de, nem vou falar as, nada, né? É, não, também pode, não, não pode acho, falar. É, não acho muito... Amiga do Daniel. É, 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 é mais é, ou menos. É, você é, resumiu enfim, isso, muito bem. Eu <laughs> era mais fã da Janaína. Tenho <laughs> certeza. E até do do Holiday. O Holiday né? foi pro Republicanos, ele viu que... Mas é, talvez, é, é, é que assim... Não, não, calma aí, o Holiday começou a... É que ele se, é, o ele, Holiday, ele não, era ele gay e se curou. Ele, virou... ele era gay, se curou e virou é, bolsonarista. Foi, é, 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 é... Cura gay. Cura Bolsonaro gay. Bolsonaro já falava. É, então, <laughs> tem, tem umas coisas que você não vai, não vai entender, mas é, é assim, ó, eu, eu vou... E não vem aqui, hein? Quem? O Holiday, não vem aqui. Que cozinha. Chama é, ele, cuzão, não vem, cuzão. tá com medo, não sei do que. Não vem aqui. E quando ele tava lá na manifestação, eu tava lá ali vendo. Ele ele que começava, né? O, era o mais patriônico ah, ali, é. começava. Eu tava lá, o Matheus tava aqui, lá também. Eu, eu tava. Tá regando, na... Agora tá regando. Não vem aqui conversar com nós. Né? Tá regando. Não é. tem porquê, né, bicho? Não tem porquê. Só que eu vou fazer uma defesa pro candidato. Hum... Um... Não necessariamente pro Holiday, mas pro qualquer um, sim. Hum. O Bruno. Era eleito em qualquer outro partido. Entende? Sim. E isso pesa. É coeficiente eleitoral. É, isso ah, é. pesa. Ele vai pro republicano, pro cidadania, tanto faz. Tá dentro. O, o cara pensa assim, ô, oh, bicho, a Marina aqui. Egoísmo racional. E aí? Da, daí você Daí é difícil você julgar quando o cara fala assim: vou pelo novo e perco pelo projeto, ou vou por outro partido e executo o projeto. Hum. E aí, bicho, velho. Não tem resposta, entendeu? Tem um, um amigaço meu, inclusive. É, é, conversei já várias vezes com isso, mas ele sobre... tem isso. Ele tem que combinar com os russos antes, né? Russos a saber o partido, né? É, Porque mas... Os caras garantem, né? A autonomia até a página 2, é, né? E só que tem, e tem outro detalhe: que o, o, o novo, tal, talvez em alguns momentos, agora tá mudando bastante. Mas o novo tinha diretrizes muito fixas, né? Tem mais um golpe, um aí, não? não tem, mas de vida né? seja socialista, <laughs> tem né? e eu novo às vezes até algum momento era muito Caxias e muitas regras entende? Uhum. E às vezes o cara ele optava por trocar sem falar para evitar é a treta e tal o cara só sair entende? então eu faço a defesa de candidatos porque sair sozinho na cidade adianta Usar uma cadeira sozinho não. é bicho feio, né? É, então um não dá, feio. porque você vai ter que bater o coeficiente inteiro, cara. Entendo, então é mais fácil é. você pegar tipo, e o Bruno entrou no primeiro. Você vai arranjar votos pros CP. outros, na verdade, no final. Isso, aí. você é Bossa, vai eleger um é. bosta. Você é. vai eleger um bosta, isso aí. É. Né? É. Essa merda de sistema. Aí. É isso aí. Então, é, é, é essa análise que eu não julgo o cara que sai do partido, porque ele sente assim, é, que eu tava falando, é meu momento. O novo não vai, eu vou. Entendeu? Justo, justo. Ah, justo. Por exemplo, eu, eu não, vou, não, não vou mais pra eleição em 2024, mas eu tinha recebido... Você não vai? Não vou. Por quê? Por causa da Fundacel. É mesmo? Você vai ficar na Fundacel. Fundaciu? Vai é. ficar na Fundacel o tempo é. todo. E vem é... do resto? É porque. Vamos lá. Você não é. quer ter Qual que Qual é o teu egoísmo de ficar na Fundacel? Porque, hum. falando. Mas não, Sim, não, não, sem, não, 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 Sem propósito. humildade, sem, não. Não, não, sem, falando, tá? não, de, oh, de, oh, Não, oh, falando oh, de propósito. É isso, porque propósito. eu acho que eu consigo repassar. Cara, depois eu vou mandar uns vídeos pra vocês da minha campanha. Modés foi minha campanha? Foi, eu fiz meu jingle, cara. Então. Eu, eu gravei todos os instrumentos do meu dingo. Meu dingo ficou massa pra caralho. E eu fazia um monte de piadinha, coisa e tal. E eu falava de política, de liberalismo, contando caos. E, e sabe, fazendo merda. Eu botava é, peruca. Só eu... comunicação é top. Eu já entende? percebi isso. E eu, e eu fazia tipo esse negócio. Cara, nós vamos levar essa mensagem pra frente. E cara, e virou. Se tu for pensar, porra, um colono, uma cidade de 30 mil habitantes, fazer 7.500 votos, é voto pra caralho, bicho. Voto pra caralho. É uma capacidade entende? de comunicação fudida. Fudida, Sim. entende? Eu nasci no meio do mato. E, e daí eu penso assim, cara, se eu pego. Isso que eu sei fazer e que, modéstia a parte, eu sou bom e eu repasso, mesmo que seja num grau menor, para diversas outras pessoas, a, a mensagem chega. E no meu, no meu egoísmo racional, se eu tenho um, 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 um cenário melhor em 2026, eu me elejo. Boa. Na minha região. Entendem por quê? Porque as pessoas vão entender a demanda de liberdade dos empresários, das pessoas, dos cidadãos, e daí eu vou chegar e falar cara o meu projeto com... vai te entregar essa gênio. porra aí gênio entendeu só que para isso as pessoas não é só o novo que não sabe comunicar é a população que não está pronta para receber então vamos adubar essa porra aí sim sim se e... a gente adubar esse terreno quando eu chegar ah eu preciso de liberdade ó oh, tudo bem prazer e fazer a vala né tá aqui é, é. eu tô vendendo essa porra aí eu vou comprar então pronto eu pego a... posso não me eleger de volta não tem problema a minha visão realmente é pelo barulho entende se o novo chegasse para mim de ser ah, sai para senador só para ir para debate eu digo bora, bora. Vamos botar o pau no culto desses filhas das putas aí. Eu topo. Querem, eu topo. O que que é? Ah, nada, sai pra presidente. Só pra... Que o Zema foi pro PL. Esse bicho, joga aqui. Nós resolvemos. Você não vai entrar, não tem problema. Que eu vou fazer uma comunicação foda. Eu vou levar a nossa mensagem pra gente pra caralho. Nós vamos fazer. E eu tenho essa possibilidade agora. De pegar toda essa mensagem que eu acredito, toda essa ideologia que eu tenho. Só que ensina... formar um time, né? Porra, é isso aí. Entendeu? Então eu vou, e vou treinar a gente pra caralho, dizer, bicho, aqui é o caminho, aqui é o caminho. Viu? Vamos vamo levar isso aqui? Vamos vamo espalhar? Vamos adubar? Vamos. Então eu, eu acredito sinceramente que eu tenho capacidade para treinar essa galera para melhorar a comunicação e vender melhor a nossa ideia. E daí a gente, gente colhe isso, seja com a eleição, seja com a ideia, seja com outros candidatos que entrem e defendam a mesma ideia. É, é por isso. Essa é a pira. Vote o... em mim. <risos> <risos> eu, só, eu só não precisa, ser, só não precisa ser tão inocente, né? Agora você está nessa, nessa, você vai fazer esse, né, Esse disclosure aí no minuto zero, né? É, isso é. que você está, tá, né, se é propondo é. aí. O, né? e, e hoje o problema do novo para conseguir atingir esses objetivos são nessa, nessas pequenas cidades, né? Aposto que não existe nas pequenas cidades. Não existe, então. Conhece o novo? Por quê? Porque a gente não chegou. Daí quando eu levava o nosso candidato ao, ao governo de Santa Catarina, numa cidadezinha, eu tinha que levar ele na minha roda de amigo, no meu grupo de moto, no, na galera que jogava bola comigo no colégio. Na turma da sauna, né? Na sauna, entendeu? O pessoal de São Paulo. <laughs> Porque não tinha turma, não tinha, entendeu? Tipo assim, não existe uma base eleitoral, um vereador, uma liderança, não, não tinha. Então eu tinha que chegar, ó oh, bicho, uma vez eu namorava a prima desse cara aqui, e ele tem três amigos, vamos almoçar com ele candidato ao governo tu <laughs> entendeu? <risos> era, e, eu, e eu fiz bastante ainda, porque era o que tinha, porque tinha acabou de dizer: oh, vou aí fazer uma tarde que você não venha <risos> <risos> não tem ninguém para te apresentar <laughs> Puta que então, para, te... cara, essa é a realidade do novo, no sentido que saindo das grandes cidades onde a gente tá consolidado, as pessoas compram a ideia porque liberdade, cara, liberalismo empreendedorismo, redução todo mundo quer ah, é. Às vezes é. nem sabe. Só é. que não chega a polícia, mas é. quer. É isso, isso. é isso. Tem, todo mundo odeia a política todo mundo adora o Estado. <laughs> Entendeu? É, eles, eles não fizeram é. esse, esse link. É, é. Bruno Garcha tem um tem livro tempo, que é exatamente é. isso. É. Então, cara, é, pra mim, é, é, esse é o jogo. Esse é o jogo. A gente tá indo pra batalha, tá indo jogar bola, mas nunca tá treinando. Então, viu? Vamos treinar um pouquinho. depois nós... Podemos perder? Perdemos, perdemos. Perdemos menos feio, não vai dar 7x1 entendeu? Vai dar 3 a 0, foda-se, não é E vamos embora, é então é E se quiser injetar grana nesse negócio aí, pode? Bicho, tipo, na, na, na educação, por exemplo. Quero, você pode doar para eu... fundação. Então, é isso aí. Para fundação. É. É, é, eu não, não sei o trâmite, enfim, Sim, mas mas, é, por exemplo, pô, essa ideia é legal, porque o eleitor do novo é um eleitor das ideias, né? com certeza. E você tá vendendo uma puta de uma ideia. Né? então assim, porra, mas aí eu quero apoiar isso, mas o novo tem nojinho de apoio, né? Como é que como é que faz? É? A gente vai fazer a partir é que o, o lançamento oficial, o encontro nacional do novo é agora dia 30, no sábado que vem, uhum. e a gente vai apresentar esse projeto de multiplicadores, etc, dentre diversas outras novidades que vão vindo do partido, e depois disso nós vamos começar inclusive uma, uma captação de recursos porque a fundação, ela é independente do partido, é. O partido tem... Precisa é é de uma... dinheiro para as é coisas acontecerem. É dinheiro, entendeu? Eu, eu, eu não estou não trabalhando de graça, sabe? Eu não estou vindo aqui só pelo amor. Porra, estou longe. E toda a equipe demanda, sabe? A gente vai fazer um curso ali no, no hotel e tal, vai dar seis pau e pouco de aluguel. Entendeu? E você vai trazer um cara de Porto Alegre... De Porto Alegre não, né? Porto Alegre não Vem <laughs> que a gente Mas, trouxe o Thomas Juliano uh, De Garibaldi uh, uh. Mas Garibaldi é massa, Mas. entendeu? Lá é legal E daí você traz o cara lá de Garibaldi e tal Pro cara é, fazer um curso em São Paulo você vai cobrar dele mais milão o curso Foda Não, Só foda. vem, foda, vem foda, que foda, aqui no resto nós calçamos Então é mais ou menos essa a ideia Então o novo vai ter um projeto, um lançamento dar um conselho, velho? Por favor por Caralho Paga para os caras velho. Dá uma grana para os caras, para os professores, velho. Eu estou falando de boa, assim, cara. Assim, não né? vai ser? Não, tem que... Cara, ninguém faz assim... Porra, o cara vai lá. O professor lá, não recebe. O cara empresa. vai lá, o cara vai fazer um negócio, no, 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 vai falar para um monte de gente. O cara é uma figura pública. Cara, paga para o cara, mano, entendeu? Mercado, Com velho. certeza. Tem que, isso tem que acontecer, Com certeza. Cara. Por quanto quantos eventos às vezes o cara é convidado pra palestrar, mas tem que pagar pra ir. Isso, isso aí tá cheio na ideia. Todos em conta da liberdade aí, dos IFL, da puta que pariu dos L, menos o L do Lula. Tá tudo, tá... Os caras acham que os caras. Se ele paga bem. ele esse esse é, paga, é, paga, paga bem. Paga esse paga bem. Esse é... Se tiver ali, ah, ah, cara... é por mês, não, é por os mês. Os caras é. acham que tem que, meu, que o cara tem que ir lá fazer por caridade, é, velho. Vai é. tomar no rabo, meu, velho. Não é assim que a banda toca. O cara, deixa de fazer um monte de coisa perde dinheiro mas, e o cara não recebe nada não, não, eu sinto, não, sinto muito não mais, adianta né mas não dá infelizmente não dá mas puta genial gostei muito mas antes de terminar nós temos agora agora separa homens de meninos né o nosso querido <laughs> pit do livro ah, Caião ah, explica pro convidado o ah, que, que é o pit do livro cai Ca o que caiu pinto caiu pinto eu sou o, urologista e o Bruno vai o Bruno não vai... é dermato né não não urologista você explica o que, que é e o Bruno vai apresentar. O Bruno vai apresentar para nós livros. ali. Isso. Então é assim, ó. É, a, a, a brincadeira é o seguinte. É, três ideias, três livros, três coisas que acha que combinavam com você. Cada um de nós trouxe um livro. Tá? A, primeira, a primeira fase da, do, do, da, do, do pitch. pitch é você dizer quem trouxe Adivinha, qual tipo livro. Adivinhar, tipo Mandinar. Mandinar, melhor, melhor ali, quem trouxe. Baseado na nossa conversa aqui, são três livros a gente vai apresentar. Você vai adivinhar... Quem? quem trouxe qual livro? Primeiro livro, mostra aí. Primeiro. Mostra pra galera aí. Ali, fala, ó, fala pra, ó, pra ele qual é. Vou ler ali, ó. Fala aí no microfone, Brunão. Lê aí, Brunão. É o menino pobre que se tornou neurocirurgião de fama mundial. Se eu não me engano, tem até. Neuro o quê? Cirurgião. E... Mas quem quem é que escreveu? Neurocirurgião. Escreveu? É o. Ben Carson é. e Cecil Murphy. Então, beleza. Primeiro dia que ele é é é que trouxe. É. Esse é o primeiro. O Deixa filme. eu apresentar o primeiro. tela. E aí o filme, se eu não me engano. Segundo livro, vamos lá. Segundo livro. Que... As Criaturas de Prometeu. Prometeu o quê? Prometeu. <laughs> é o inferno isso aí, né? É o inferno. Eu tava pensando a mesma coisa. <laughs> Prometeu. Humberto Freire e Formação da Sociedade Brasileira. De quem quer? É? Elid. Fala ali no microfone. Elid Rugai Bastos. Boa. Então, Boa. dois livros aqui. Temos o... Terceiro livro. Esse é famoso. Belo livro. Terceiro livro, belo livro. Uma breve história da humanidade. Sapiens. De quem que é? Esse aqui é de Uival Noah Harari. Esse dizem que é louco, né? Best esse é... aí é meio louco. Eu né? Nunca li, mas já ouvi esse, esse papo aí também. É, Temos aqui. três livros aqui. Mandinar. Quem que você acha quem que trouxe, trouxe qual livro? livro? E depois... Aí depois vem o pitch. Vem o pitch. Cada um vai ter um minuto pra vender pra você e a melhor venda você vai levar pra casa. Você né? escolhe o livro e leva pra casa. Ô, oh, louco. Vamos lá. Ben Carson, melanina, pele, dermatologia. Postar. Hum. né? Bru Bruno? Bruninho, vai lá, Bruninho. Aí. Bruninho. E... Ben Carson, Bruninho. Tem certeza? Promet... Mas olha a cor da pele. E a Pr dele. Prometel. <laughs> Ai ai ai. Ai, ai, vamos pensar. Gilberto Freire prometeu. Prometeu. <risos> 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 então, vamos dizer que o uma breve história da humanidade está pro Regis. Eu aqui. Reginho. Sapiens e o prometeu, prometeu pro Caio Quem que vai dar notícia para ele? Quem vai dar? Um, dois, três e zero por <laughs> Errou tudo. Errou tudo. Mas tá bom, tudo, tudo bem. bem. Tudo bem. A, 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 a maioria da galera erra tudo mesmo. Fica tranquilo, é assim é, mesmo. Que é, é difícil, assim. Então. É, difícil, é, difícil, é difícil, é difícil, é difícil. É, eu coloquei aqui esse, esse negócio aqui, assim, meio, né... É, eu iria um pela... Social-democrata aqui, eu, assim, eu, um iria pela, pobre, eu iria pela cor da pele. Negro e tal, nananã, aqui, ó. É, é. É, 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 não, tu, é, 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 é que você tá de fone e não viu o cabelo aí. É, é. Né, que tem um... Mas pu... ali também tem, mas é a cor da pele no final que diferencia. É, mas é que aqui eu vi mais que tá mais cheio. É, é. Aqui, aqui é que é, aquele outro é, produto É, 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 é está <laughs> tá mais do que mais do que explicado né bom é, é... um bom, minuto pronto, agora para para venda Caio vamos por favor, lá. comece por que que eu torci bem Carson é, Ben Carson foi é, um dos candidatos à presidência dos Estados Unidos é, de forma tem uma formação técnica que nem a gente né uma outra especialização é neurocirurgião e é, foi esse livro conta a história da formação dele como ele se tornou médico nos Estados Unidos como ele atingiu o ápice da carreira da medicina e como ele encheu o saco de depois de fazer isso fez a cirurgia mais complexa do mundo e foi tocar a vida dele depois disso né? então assim a ideia desse livro é mostrar que para além da sua atividade de formação Médica, direito e tudo mais Existe a luz no fim do túnel Ah, garoto ah, é esse Muito é meu bom. Pitch. Belo pitch, belo pitch, belo pitch você Não precisa se apegar na sua formação Sem céu, Sim. céu. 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 <laughs> Quer ir você ou vou eu? Pode ir vou eu, ah, Vai por último, vou. espertinho tá. <laughs> tá bom então Seguinte Cara, por que que eu trago as, as criaturas de Prometeu? Promeu? Prometeu? Proteu? <laughs> ah. Ah. Pro de quem? As criaturas de Prometeu, é, Gilberto Freire e a formação da sociedade brasileira. Cara, primeira coisa, Gilberto Freire é um dos poucos polímatas brasileiro. Ele foi um baita de um escritor, dedicou a obra para a interpretação do Brasil. Pensando em antropologia, na sociologia, ginecologia, não e na história. Cara, com certeza é um dos mais importantes é, sociólogos do século 20, tá? Ele, cara, ganhador, o intelectual brasileiro que mais ganhou prêmio. Pra você ter uma ideia. É, até ordem do Império Britânico ele tem, Caião. Você que gosta disso. Não, ter uma... É foda, mesmo. Esse cara é fodido. E o legal, cara, que essa obra, ela constrói uma é narrativa. A tá fraco, né? <laughs> ela, ela constrói uma narrativa que ela tem que explicar a arquitetura da obra. Então, ela, ela, ele pega várias obras do, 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 do Gilberto Freire, tipo Casa Grande Sem Zala, e, e vê qualquer é estrutura teórica e retórica para isso. Então, para quem quer. Entender o Brasil e a formação do Brasil, que eu acho que é o que você faz dentro do Novo, esse livro ele é mandatório. Esse é meu pitch para você. Vamos lá, ah... Bruno. Vale atrapalhar, vamos deixar ah, ele, né? Vamos deixar. Não, ele, vou, ele, deixar, né? ele eu não vou deixar, ele vai deixar. A primeira vez que ele, que ele é. faz o pitch, a gente vai deixar. Olha, você, você me atrapalha. Foda que você atrapalha com palavras e não com sons. Né? Tem que ser onomatopeico. não é, pode Mas ser... você começa no minutos. no segundos 5. Eu só dei uma. Tava, tava chato, deu uma dormida. Ó, Sapiens é um livro legal porque ele, ele não é tão político o livro. Ele é mais a história da como começou a humanidade. Mas ele é legal porque ele mostra a parte. Porque quando a gente. Há 100 mil anos atrás. Tinha vários tipos de homens, vamos dizer. Homos. Homos. Neodertal, Sapiens, Erectus e todos os outros. Mais e sim. o quê? <laughs> e Nossa, o legal. Aí é o diabo, né? Mas o legal é que esse livro aqui ele mostra que a política que fez os Sapiens se destacar. Tanto a política como a parte religiosa. Então, é uma história do, da espécie humana e ele é legal porque ele mostra que a política começou lá atrás e por isso que os Sapiens. Praticamente aniquilou as outras espécies de homos. Perfeito. Esse é seu pitch? É. Bom livro batido, não vai ganhar? Bem não bem. vai. Isso aí, minha não, mas... filha de dois anos já, já, já <laughs> tava rabiscando outro Esse dia é fácil lá. De ler. Mas pro primeiro pitch, você foi, você <laughs> tá foi tá bem, Tá, bom tá, tá, foi tá, bem, bom, tá bom, tá bom, tá bom. Agora vamos ao que interessa. Vamos lá. Vamos ao que interessa nessa porra aqui Le... dessa mesa, malandro. Que nós temos o quê? Um vencedor claro sempre. Quem, Quem Qual você... Qual livro você vai, você vai levar velho. para casa, meu velho? Eu sou de Santa Catarina, né? Graças um, a Deus, eu em, gosto muito da terra. Então eu não posso levar o Ben Carson, né? <laughs> Fala baixo. Né? Fala... Porque a gente não gosta de médico. Sim. O que vocês estavam pensando? Não, porque eu não gosto de médico. É, né? a gente é. não gosta de médico. E... E também aqui é homo. Fudeu. E não gosta uh, de homo, né? não, não, Prefere Neanderthals, né? Gente... Não, não, não. Então eu vou acabar é... no Prometel. Ah. Pra... do polímata ah, aqui que... Garoto! Ah, Mais uma vez é... continuamos na liderança, vai Corinthians, promo garoto! Quê? Só por causa do promo o quê? Tel. <risos> <risos> Meu dadá, velho, sensacional. Muito, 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 muito legal bater um papo com você, cara. É, te desejo aí um baita de um sucesso. Tenho certeza que você vai conseguir. Tem uma baita ideia boa. Comunica-se sensacionalmente bem, é, que é o que a gente precisa. É, veja nós do B1 The Cave como amigos e parceiros para o que vocês precisarem. É, Divulgadores estamos... e apoiadores. Divulgadores e apoiadores. Estamos dentro desse projeto. Sempre estivemos, na verdade, né? O Denão também, apesar das ruas. Quem? Denel. Também, hein? <laughs> Denel Obscuro. É, é, é. Denon. Denon. Você tem que ser obscurio, porque Obscura é meu pau no teu furo. Obscurel. E, cara, e a gente fica muito, muito feliz. Obrigado mesmo por ter tomado okay. seu tempo. Eu acho que logo mais aí a gente vai ter que bater um papo de novo, porque foi muito gostoso, muito bacana, cara. Pô, ficou fico honrado, ficou sinceramente lisonjeado pesado. Assim, é... Eu não perco a oportunidade de falar sobre algo que eu acredito tanto e que eu me, me empolgo tanto, que é falar de liberdade, sabe? Quando a gente perdeu o tesão de defender a coisa mais cara que é para nós, que é a liberdade, daí realmente a gente só pode... Daqui até o final dos nossos dias vamos, vai ser a mesma coisa. Então, eu acho que o que move as pessoas são os propósitos e certamente o meu propósito é, é defender isso que eu defendo, que é a liberdade, que é o indivíduo podendo ter a própria vida sem o Estado encher o saco. E eu fico sinceramente honrado e agradecido de poder falar sobre isso aqui com vocês. Então, muito obrigado. Nós que ficamos, meu amigo, nós se você quiser deixar as redes sociais, alguma informação específica do projeto de vocês, por favor. Então, aproveitando a oportunidade, nós vamos precisar de doadores. <laughs> e inclusive nós vamos abrir a possibilidade para alunos. Mesmo que você não seja afiliado do novo, fique, fique próximo, acompanhe. Que a gente vai. A pessoa tendo interesse em divulgar liberdade, em divulgar liberalismo, conversar sobre política de maneira racional, inteligente, para a gente poder realmente consertar o Brasil. É, fique próximo, a gente quer fazer isso. E deixo minhas redes, é dada, é dada, vestival, é W-E-S-T-P-H-A-L. Sua cara de Nossa árabe. senhora, cara. Sua <laughs> cara de árabe, eu sou alemão. Hum. É. <laughs> Então, fica a rede social da Da Vestfal e quem quiser ouvir piada ruim falar de política, estamos lá. Piazada, muito obrigado. Obrigado, A gente Galera, não esqueçam apoia.se barra Beyond, b reserva.ink Beyond, b d Apoie-nos, por favor. Aguardamos muito, muito apoio de vocês, certo? Valeu! Boa noite. Boa noite. Tchau.